Marzelli Uniformes. Na Marzelli você encontra uniformes escolares, industriais, todo tipo de uniformes, com estampas e bordados. Tudo feito com qualidade e tecnologia de ponta. Faça já o seu orçamento. Telefone 44 99933 8803, Avenida Giacomo Valério 737, Sabáudia, Paraná. Marzelli, seu uniforme com qualidade. Playbox Telecom, a melhor internet da região. A Playbox tem o melhor atendimento, o melhor serviço e a melhor qualidade da região. Então não perca tempo, peça já a sua internet da Playbox Telecom. Telefone 43 99987 0483. Sabe por que o Supermercado Carol é o preferido de Pitangueiras? Porque respeita o consumidor, oferecendo produtos de qualidade e com os melhores preços. Suas compras custam bem menos no Supermercado Carol, que dispõe também de produtos de cama, mesa e banho, brinquedos, material escolar e muito mais. Venha conferir, Avenida Central 462, Centro de Pitangueiras. Telefone 43-3257-1190. Supermercado Carol. Telhas Mendonça. Se você vai construir, não compre sem antes consultar a Telhas Mendonça. O melhor preço e a melhor qualidade da região. E você sabe que qualidade para a sua obra é sinônimo de durabilidade. Então entre em contato com a Telhas no telefone 43-3151-1010. Telhas Mendonça, o melhor preço e a melhor qualidade da região. Posto Mendonça 1. Posto Mendonça 2. Para melhor atender a população de Sabáudia. Pensou em abastecer? Posto Mendonça. Pensou em trocar o óleo? Posto Mendonça. Conveniência? Posto Mendonça. Qualidade e procedência você encontra só aqui no Posto Mendonça. Bora, galerinha! Eu sou Lu Modas, tá bom? Luzia Ramos pra vocês. E quero convidar você, mulher, que depende de estar bem vestida todos os dias para todas as ocasiões. A Lu Modas tem bolsas, carteiras, semijoias e muita roupa bonita com precinho legal. Então, se você gosta de se vestir bem, gastando pouco, a Lu Modas tem. Vem você, sua filha, sua cunhada, sua sogra. Chama a mulherada. É isso aí. Eu estou aqui na Avenida Campos Salles, número 1930. Quero contar com você e toda a sua família para se vestir comigo, tá bom? Bora lá. Vem conhecer o nosso espaço Lu Modas. Dimas Imóveis. Compra, venda, locação de imóveis residenciais e comerciais você encontra na Dimas Imóveis. Eles também são correspondentes autorizados da Caixa. Ali você faz financiamento habitacional, dentre outros serviços, na Dimas Imóveis. Avenida Campos Salles, 2096, Sabáudia, Paraná. Telefone 43-3151-1117. Dimas Imóveis. Metalúrgica Ferreira, a metalúrgica do nosso amigo Oscar. Soldas em geral, portões, grade, grade de segurança e muito mais. Serviço de qualidade e garantia. O Oscar constrói o seu barracão do início ao fim. Metalúrgica Ferreira, telefone 43 99610 0801. Descomplique Contabilidade. Chegou para descomplicar a sua vida. Abertura de empresa, declaração de imposto de renda, abertura de MEI e muito mais. A Descomplique Contabilidade fica ali em anexo com a Dimas Imóveis. Telefone. Olá,
boa noite, amigos e amigas internautas. Sejam todos bem-vindos a mais uma grande transmissão aqui para você na telinha da Xandu TV Web. Hoje, três jogos da Série Prata. E hoje, quem está aqui do meu lado é ele, é um dos monstros do esporte aqui da cidade de Sabaldi aqui. O nome dele é Flávio. Boa noite, Flavão. Boa noite, Xandu. Boa noite para todo o pessoal de casa aí. Mais uma vez junto, Xandu, e agradecer o convite aí. Então tá aí, hoje vamos ter a presença aqui, rapaz, do monstro do esporte de Sabaldi aí, o Flávio. Olha só, primeiro jogo aí, Posto Mendonça versus Mercearia Marquinhos. O jogo já está prestes a começar e você aí vai acompanhando e já vai mandando a sua torcida. Se você vai torcer para o Posto Mendonça ou se você vai torcer para Mercearia Marquinhos. E olha só, apita o árbitro. Começa o jogo, Flavão! É, duas grandes equipes, Xandu. Duas equipes que podem chegar na final aí. Olha só, então tá aí a equipe da Mercearia Marquinhos, vai trocando passes. E a Posto Mendonça cerca por ali. O pessoal vai chegando, vai compartilhando, vai interagindo. Sexta-feira já tem as oitavas de final aí da Série Prata, hein? Tá aí a Mercearia Marquinhos. Trabalhando ali o Vinícius. Olha só o robô. Na tentativa ali o Posto Mendonça. Tiro lateral para a equipe da Mercearia Marquinhos. Olha só o lance! Mercearia Marquinhos! Sabe quem fez? Ele! Carrocinha abre o placar, Flavão! É, Xandu, um grande destaque aí da competição. Carrocinha fazendo o primeiro gol e abrindo o placar aí, pô. Um para a Mercearia Marquinhos, zero para o Posto. É, rapaz, já começou com um gol aí. A Série Prata, golaço aí do Carrocinha, né, Flavão? Carrocinha um dos destaques da competição, viu, Xandu? O moleque aí veio mostrando um grande futebol aí, cada jogo a jogo, e faz um lindo gol aí, abrindo o placar pro Mercearia Marquinhos. Um para a Mercearia Marquinhos, zero para o Posto Mendonça, mas ainda falta muito, falta 18 minutos para terminar o primeiro tempo ainda. Olha só o Posto Mendonça! A tentativa ali do Nego João acabou desperdiçando. A bola ficou nas mãos do goleirão Vitor Hugo. Vitor Hugo tentou o lançamento, não conseguiu. Coloca a bola no chão a equipe do Posto Mendonça. Olha só o Nego João, invadiu, levou para o fundo, pisou. Olha o cruzamento, não conseguiu o domínio ali. Mas foi perigoso, hein? Quase que o Igor Henrique consegue dominar aquela bola ali, viu, Flávio? É, Posto Mendonça também com grandes jogadores, né, Xandu? Uma grande equipe, tem tudo para buscar o resultado. Mas a Mercearia Marquinhos aí tá muito forte aí também. É um jogo que promete, olha seu lance! Mercearia Marquinhos! Sabe quem fez? Ele! Matheus Henrique marca o segundo, Flavão! É, Xandu, estão dando espaço muito para o Posto Mendonça para a Mercearia Marquinhos, amplia o placar aí, fazendo o seu segundo gol. Dois para a Mercearia Marquinhos, zero para o Posto Mendonça. Eu tive a sensação que foi o Carrocinho de novo, mas o árbitro deu o gol pro número 6 ali, pro Matheus Henrique. É, grandes jogadores, né, Xandu? Molecada aí das categorias de base aí de Sabaldi, estão crescendo jogo a jogo. É bonito de ver essa molecada. Olha só o lançamento para a Mercearia Marquinhos. Chegou tirando de qualquer maneira ali o goleirão Pirapó. O nome dele é Matheus Beazão, mas ele falou, Xandu, me chama de Pirapó. Então tá aí, Pirapó.
tradicional Pirapó aí, Xandu. Tá aí o tiro lateral para a equipe da Mercearia Marquini. Olha só, o Carrocinha ficou no chão, pediu falta, o árbitro não marcou. Olha, o Nego João levou pro fundo. E aí o árbitro tá marcando o quê, Flavão? É, o árbitro acho que não deu nada não, Xandu. Uma chegada mais dura em cima do Carrocinha aí. É um jogador de destaque aí, né? Se der bobeira, ele vai para cima. É, então tá aí. Só o número 14 ali da Mercearia Marquini, rapaz. Eu acho que ele não tava no vestiário quando fui pegar a numeração dele. Você sabe o nome dele, Flavão? O 14 da Mercearia Marquini? Não sei não, Xandu. Olha só o Adilson na tentativa. Arilson, né? A bola ficou nas mãos do Pirapó. Nego João domina. Olha só, quase que o João marcou por ali. Recuperou Paulo. Na tentativa ali. A bola ficou fácil para o goleirão. É Eric o nome dele, eu acho que é Eric. Tá aí o Eric. Fez o passe, tiro lateral para a equipe da Mercearia Marquini. Vai vencendo o posto por 2-0. Um gol aí do Carrocinha e outro do Matheus Henrique. É um grande jogo, né, Xandu? O pessoal do posto Marquini, do posto Mendonça, achou que ia pegar a moleza. A molecada vem, endureceu o jogo e estão ganhando de 2-0. É, então tá aí. Everton Lopes, boa noite daqui de ABC Santo André. Alô, pessoal. Alô, Everton. Um abraço ao pessoal de ABC. Do ABC Santo André, um abraço, aquele abraço forte aí. Obrigado pela audiência. O Thiaguinho da Ruth aqui também comentando. O Paulo Silva comentando aqui também. É, bora molecada. Então tá aí uma falta perigosa para a Mercearia Marquini. Tá aí o Carrocinha para cobrança. É o jovem habilidoso. Sabe jogar bola o Carrocinha. Olha ele aí, bateu direto, a bola explodiu na marcação. Carrocinha. Recupera a equipe da Mercearia Marquini. Carrocinha parte com ela. Clareou, bateu. A bola explodiu ali na marcação do João. E aí isolou o Eric. Tá aí o Eric, ganhou. Na tentativa, a bola ficou nas mãos do goleirão Vitor Hugo, que sai jogando ali com o Eric. Eric tocou no meio, na devolutiva, recebeu a tabelinha. Olha só o Paulo. Na raça, na força. Vitor Hugo tira por ali, é tiro de canto para a equipe do posto Mendonça. Encostou ali o João, ele bateu direto, foi na trave. Tá aí o Nego João, olhou, tem habilidade, pisa daqui, dança de lá, acabou sendo desarmado. Tiro lateral para a equipe do posto Mendonça. Tá aí o João. Esse aí é o João Pedro Mendonça. Olha o João Pedro, tentou uma graça ali. A bola acabou saindo. Ficou de graça para o goleirão Vitor Hugo. É, Xandu, o posto Mendonça está gostando do jogo e tá indo para cima. Tem grandes jogadores ainda, né? Tem dois bons jogadores no banco também, que pode entrar e mudar o jogo a qualquer momento aí. É, a qualquer momento pode desequilibrar o jogo. Mas eu vejo aí a Mercearia Marquini melhor até o momento, viu? Sim, hoje tá. Abriu o placar, achou dois gols, fizeram, né? O grande destaque aí que é o Carrocinha nesse campeonato aí. Hoje é uma. É um destaque, né? Que tem no campeonato aí para ser um destaque, ele seria hoje o jogador destaque do campeonato. Fazendo um grande campeonato, Xandu. Com certeza, tá aí o tiro lateral para a equipe do posto. Olha só, o Paulo bateu! Bateu para fora, Flavão. Aí não, Flavão, aí não pode. É, perdendo muita chance o posto Mendonça lá. Um chute sem direção, né, Xandu? Fica difícil. Tá aí o Vitor Hugo. Carrocinha. Domina. Ele tocou no meio. Carrocinha recebe. Marcação do Nego João. Foi desarmado. Chegou ali o João Pedro Mendonça. Tirou, tiro. Lateral para a equipe da Mercearia Marquini. Tá aí o Eric. Bateu direto, a bola explodiu na marcação. Tá aí o Nego João. Olha só, no mano a mano. Colocou pro fundo. Saiu o goleiro. Perdeu o Nego João ali. Ele fez tudo, mas na hora da finalização não teve sucesso o Nego João, hein? Uma linda jogada ali, né? Que não conseguiu transformar em gol, Xandu. Vai perdendo. Perigoso aí a Mercearia Marquini chegar lá e fazer o terceiro.
Tá aí João Pedro na tentativa, foi pra fora, é Flavão. Será que a Érica, sua esposa, tá acompanhando lá, Flavão? Eu acho que ela foi pra igreja hoje. Ah, foi pra igreja? Foi pra igreja. Foi levar as crianças pra igreja hoje. Mas é capaz que ela acompanha algum jogo aí, viu, Flavão? Ah, sim, ela não perde um, Xandu. Hoje ela teve que levar a Andressa lá pra igreja. Olha só a tentativa, a bola viajou lá em cima, foi saindo ali. Posse de bola da equipe do Posto Mendonça. Chegando aqui a Nay Castro. Cadê o Everton Souza? É, tá procurando o Everton Souza. Agora eu não sei pra qual equipe que joga o Everton, viu? Tá aí o Lucas. Matheus Henrique. Tá o Matheus Henrique, na verdade, né? Tá aí o Eric, tentativa! Sai o Pirapó! Sai jogando o Posto Mendonça. E aí, marcado a infração. O recuo do Igor para o Pirapó. Mercearia Marquinhos gostando do jogo, já com 2-0 no placar. Se fazer o terceiro vai ficar mais difícil para o Posto Mendonça buscar. Então os jogadores tudo nervosos em quadra aí. E mais que uma falta ali para a Mercearia Marquinhos. Então tá aí, entrou a dupla então. Os atletas ali no Posto Mendonça, o Lucas e também o Lauri. Para a equipe do Posto Mendonça. O Lucas ali, o Lauri, são bons jogadores, viu, Flavão? Sim, pode ser. Os destaques também da equipe Mendonça, né, Xandu? Pode mudar o jogo, tem tudo aí para fazer uma grande partida. Tá aí, Carrocinha rolou, marcação. Tiro lateral para Mercearia Marquini, marcada ali pelo árbitro. Já vai ali para a cobrança o Matheus Henrique. Tá aí o Eric, tentativa. Tiro lateral de novo para Mercearia Marquini. E você vai comentando, vai compartilhando aí. Olha só a batida! Bateu direto para fora. Tá aí o Pirapó. Pirapó olha, sai jogando com o Lauri. Lauri orienta a equipe, procura a melhor opção. O pessoal não chega, Carrocinha aperta. Chegou ali Paulo. Carrocinha fica com ela. Eric domina. Lá vem a Mercearia Marquini. Eric avança, pedala, leva ali para ala direita. Estava ali o Lucas, tiro lateral para a equipe do Posto Mendonça. Ele marcou falta? Lateral, Xandão. Lateral, né? Tá aí o tiro lateral para o Posto Mendonça. Tá aí o Lauri. Trabalhou com o Lucas, levou para o fundo. É habilidoso. Tá aí o Lucas. Essa bola foi desviada, senão o Negujão ia ter ali posição de gol. Tá aí o Paulo, Negujão. Lucas, é bom jogador, recebe, levou pro fundo, bateu, bateu prensado. É tiro de canto pro Posto Mendonça. Cresce o Posto Mendonça, Flávio. É, vai pra cima, Xandu. Entrou dois grandes jogadores aí, né? Dois grandes destaques aí do Posto Mendonça, o Lucas e o Lauri, né? Tentando buscar o resultado aí que é diverso pra eles. É, tá aí o Negujão. Lauri, tentativa com o Lucas, não passou. Tiro lateral pro Posto Mendonça. É, rapaz. O Lucas entrou já com pressão em cima. Bom jogador o Lucas. Tá ele aí, ó. Dominou. Chamou a responsa. E aí a bola se perdeu ali. Acabou se atrapalhando com o espaço. Faltou quadra pra ele. Tiro lateral pra equipe da Mercearia Marquini. Vitor Hugo domina. Erga a cabeça. Vai jogando ali de goleiro linha. Tentou o lançamento pra quem, Vitor Hugo? Pra ninguém. Apenas tiro lateral pra equipe do Posto Mendonça. Recebe o Lucas. Lucas pra Lauri. Lauri domina, carrega, prende. Achou o Negujão. Lá vem o Posto Mendonça. Avança. Negujão pedala. Olha só a chance. Foi desarmado ali. Ficou no chão. Falta em cima do Carrocinha, que vai sendo, na minha opinião, o nome do jogo até o momento. É um grande jogador, Xandu. Tá mostrando muita raça e vontade. É o destaque da partida. Então tá aí. Ah, o pessoal falando aqui, ó. Que o número 14 é o Renan. Então vamos corrigir aqui, então. O número 14 da Mercearia Marquini é o Renan. Ele não tava ali no vestiário. Mas obrigado aí pela correção. Quem comentou aqui foi o Jonathan Alain. Obrigado, Jonathan, pela correção aí, hein? Alessandro Fogaça, salve, Alessandro. Chegando aqui também o Mineirinho. Boa noite, Xandu e Flávio. Abraço, Mineirinho. Alô, Mineirinho! É, rapaz, o Mineirinho que faz uma dupla com o Pires. Parece o Gabigol e o Bruno Henrique em 2019, viu? A dupla dos dois dá certo. Olha só na cara do gol! Gol!
Posto Mendonça! Sabe quem fez? Ele! Paulo! Paulo Sérgio é o nome da emoção, Flavão! É uma linda tabela, viu, Nego João e Paulinho fizeram uma linda tabela e saiu o gol, Xandu. Posto Mendonça na briga aí, no páreo de novo. Tá aí então, 2 para a Mercearia Marquini. 1 para o Posto Mendonça. O jogo faltando ainda 5 minutos para terminar. Tem muito jogo ainda. Tem 5 minutos para terminar o primeiro tempo, né? Tem 5 minutos para terminar o primeiro tempo e mais 20 minutos do segundo tempo. Um jogo que promete aqui, hein? É uma grande partida, Chico. Tá aí a Mercearia Marquini. Olha só na cara do gol! Perdeu! Impressionante ali o Gabriel Henrique. Perdeu o gol. Tá aí o Carrocinha. Domina, gira. Recuperou o Lucas. Avança. Limpou um. Limpou dois. Partiu com ela. Tem habilidade. Levou pro fundo. Bateu! No travessão. Impressionante o chute. Venenoso do Lucas. Mas que jogo, hein? É lá e cá, hein, Xandu? Não dá pra tirar o olho da... da bola do campo, olha, da quadra. Grande jogo aí. Jogo indefinido aí. Partidaço. É, tá aí. Chegando aqui o Thiaguinho da Ruth comentando. Xandu, você viu o Palmeiras? Rapaz, não vi não, Thiaguinho. Tá trabalhando, trabalhou o dia inteiro, rapaz. Nem sei como é que ficou o jogo. Mas tá aí, o Nego João. Partiu. Ficou no chão, pediu falta. A falta não veio. Aí tiro lateral para a equipe da Mercearia Marquini. Ô Flavão, por que você deu risada na hora que eu falei que eu não vi o jogo? Eu se senti aqui uma risada sua aqui, Flavão. O que tá acontecendo, Flavão? Não, torcendo pro Flamengo, né, Xandu? Assim não vai, né? Então tá aí. Perderam para aquele time sem mundial lá, pode abandonar. Tá aí então, Pirapó. Paulo, Lauri. Encostou Lucas, recebe Lucas. Domina, avança. Trabalhou com Paulo. Paulo domina, tá aí o Lauri. Lauri para Nego João. Nego João protege, volta para o Lauri. Encostou Lucas, Lauri vai bater daí. Bateu, pegou mal na bola. Apenas reposição para o goleirão Vitor Hugo. Pessoal, outro grande ataque do Posto Mendonça aí, Xandu. Posto Mendonça buscando um empate, hein? Mercearia Marquini deu uma recuada aí, o Posto Mendonça tá indo pra cima. Parece que a Mercearia Marquini deu uma cansada ali, tá faltando perna ali, viu, Flavão? E o Lucas e o Lauri entrou, mudou a cara do jogo, viu? Dois grandes jogadores, né, Xandu? Destaque também da equipe do Posto Mendonça aí, começaram no banco aí, agora entraram e estão fazendo a diferença. Agora, olha só o lance pro Lauri, ele não conseguiu dominar. Agora, eu só não entendi o porquê que o Lucas e o Lauri começou no banco. Não sei se foi uma estratégia ali do técnico do Posto Mendonça, porque são jogadores de entrar jogando, né, o Flavão? Acredito que sim, né, estudando a equipe da Mercearia Marquini aí, que também tem grandes jogadores, tem o Carrocinho, um destaque aí do campeonato, vem fazendo grandes jogos aí, colocando a molecada aí pra começar aí, pra eles entrar depois. Então tá aí o Vitor Hugo. Carrocinha. Tentativa não passou. Tá aí o Lucas. Bateu direto. Direto pra fora. Se dá espaço pro Lucas assim, da onde ele tiver, ele pega muito bem na bola e leva perigo ali pro goleiro, viu? É, só tá dando o Posto Mendonça, Xandu. Uma grande chance pra Mercearia Marquini ali. Não fizeram o gol. Fazer o terceiro aí. Não perderam a oportunidade. Só tá dando o Posto Mendonça agora. Então tá aí, uniforme bonito do Posto Mendonça, né, rapaz? Amarelo, bonito o uniforme, hein? Bonito mesmo, Xandu. Tá aí então marcado a falta ali. Cartão amarelo pro Nego João. Cartão amarelo pro Nego João. Tá aí então faltando 1 minuto e 40 pra terminar o primeiro tempo. Tá aí a Mercearia Marquini. Tá aí o Carrocinha, Lucas, Lauri, Lucas, olha só o chapéu, completou, tá aí o Lucas, 2 em cima dele, conseguiu o toque pro Lauri, marcação chegou, Lauri rouba, aperta ali a Mercearia Marquini, tira de qualquer maneira, tá aí o Lauri pra cobrança, tem um foguinho por ali, olha o Pirapó,
defesaça do Vitor Hugo. Amadurecendo o gol do Posto Mendonça, Xandô. Perdendo muito grande defesa do goleiro lá. Segue o Posto Mendonça aí no ataque, buscando seu empate. É, mérito aí pro goleirão. Olha só! Bateu direto pra fora. Que jogo, meu amigo. Grande jogo, lá e cá, Xandô. Lá e cá, tá aí o Posto. Paulo. Esse aí é o famoso Foguinho. Pisa na bola, trabalhou com o Lucas. Lucas passou um, passou dois. Lá vai o Lucas, clareou, bateu. Que golaço, que golaço. Gol! É do Posto Mendonça. Sabe quem fez? Ele, Lucas. Lucas é o nome do empate, Flávio. É, Xandu, deixaram o Posto Mendonça chegar aí, recuaram bastante e tá aí, empataram, 2-2. Grande jogo aí, Xandu. Um grande jogo, chegou o empate no finalzinho, faltando 33 segundos para terminar o primeiro tempo. O Lucas com um golaço ali, limpou três, bateu de primeira ali, pro Flávio. Um lindo gol. Mercedes e a Marquini teve a condição de fazer o terceiro gol e não fizeram, perderam uma grande chance. Posto Mendonça, entrou os dois grandes jogadores, o Lucas e o Lauri aí, e viraram, empataram o jogo, Xandu. É, tá aí, olha só, Marquinhos Henrique, boa noite, Xandu e Flavão, boa noite, Marquinhos. Marcos da Silva, boa noite, Xandu. Pergunta pro Flávio aí se o tricolor dele ganhou algum título esse ano. Olha só, o Henrique Franco, boa noite, Xandu, um abraço pra você, pra equipe de arbitragem, abraço. É, olha só, o Henrique Franco, que é um dos melhores árbitros por aqui também que temos na região, hein? Que pena que ele não veio mais apitar aqui em Sabáudia, mas é um grande árbitro aí, o Henrique Franco. Um abraço pra você, meu querido. De arbitragem, esse cara entende tudo, viu? Entende tudo de arbitragem. Eu tava conversando com ele, até a gente tava trocando ideias no jogo que o Flamengo acabou perdendo pro Palmeiras. Rapaz, aquele último gol do Palmeiras, não sei se você viu os lances, mas o goleiro do Flamengo tirou a mão da bola, ô Flavão. Ô Xandu, eu tô achando que aquele goleiro apostou algumas coisas. Rapaz, ainda o Henrique falou pra mim, Xandu, é estranho mesmo, porque ele tirou a mão da bola. Ele tinha como pular naquela bola ali. A gente vê aqui os goleiros aqui, ó. Pula como um gato aqui na quadra dura, rapaz. Ele, né? Se esforça tudo pra defender aqui. Muito estranho, Xandu. Ele nem pra fazer uma ponte ali e salvar aquele gol do Palmeiras, rapaz. Aquilo lá eu tô achando que ele foi em alguma casa de aposta aí. Eu também acho, viu? Eu também acho. Tá aí. Jefferson Souza, Flávio, com certeza está com saudades do Laércio. Ei, Jefferson. Então tá aí, o Gé. O Gézão, um grande parceiro aí, Xandu. Você pode ter certeza que eles devem estar acompanhando lá. Ele, Sagui, os dois devem estar no sofá lá assistindo o jogo, certeza. Então tá aí. Terminou o primeiro tempo. Flavão, eu vou lá tentar entrevistar os jogadores. Vamos ver se alguém quer falar com nós lá, né? Vamos ver. Vamos falar aqui com o Lucas, então. Lucas, primeiramente, boa noite. Um jogo difícil, a equipe do Posto saiu perdendo. A gente percebeu que com a entrada sua e do Lauri, a equipe ficou diferente em quadra, Lucas. Nesse segundo tempo, mantém a mesma pegada? Sim, boa noite, todo mundo que está assistindo a gente. A gente entrou um pouco desligado no jogo, o time da meninada aí é rápido, né? É um time que sabe jogar bola. É, conseguiram abrir o placar ali, acho que foi duas bolas paradas, né? Dois gols. Mas a gente se encontrou no jogo, a gente fizemos algumas substituições. Conseguimos dar um pouquinho mais de intensidade, né? E o jogo tá bom, tá um jogo gostoso. Quem aprecia o futsal vai, com certeza, tá gostando da transmissão aí. Golaço que você marcou ali, o gol você oferece pra alguém ou? Obrigado, vou oferecer pra minha família. Então tá aí. Assistindo lá em casa, em Londrina. Obrigado. Valeu. Então tá aí, vamos tentar conversar com algum jogador aqui. Vamos falar com o Vitor, Vitor? Vamos falar com o Vitor, goleirão aqui da Mercearia Marquini. Vitor, primeiramente, boa noite.
O Mercearia Marquinhos começou bem, começou vencendo e aí acabou cedendo o empate pro Poço Mendonça. O que aconteceu, Vitor? Boa noite, Xandu. Não, cara, o jogo tá bom pros dois times. Aí a gente entrou bem, só que entrou o jogador dele, que tá acostumado a jogar tudo junto. Aí os caras pegou o ritmo, né? Gostaram do jogo. Mas vamos jogar o segundo tempo aí na mesma pegada pra conseguir a vitória pra gente aí. Obrigado, Vitor. Obrigadão, até mais. Então tá aí. Eu quero mandar um abraço pra minha mãe, pro meu pai e toda a minha família que tá me assistindo aqui no jogo. Como que é seu nome? Andrei. Andrei, obrigado, Andrei. É nóis. Então tá aí com você o Andrei. É, rapaz, que jogão, hein? Que jogão aí pra você. Daqui a pouquinho você vai acompanhar aí o segundo tempo desse grande jogo. Fique ligadinho aí, porque eu volto já já. Dimas Imóveis, compra, venda, locação de imóveis residenciais e comerciais, você encontra na Dimas Imóveis. Eles também são correspondentes autorizados da Caixa. Ali você faz financiamento habitacional, dentre outros serviços, na Dimas Imóveis. Avenida Campos Salles, 2096, Sabáudia, Paraná. Telefone 43-3151-1117. Dimas Imóveis. Metalúrgica Ferreira, a metalúrgica do nosso amigo Oscar. Soldas em geral, portões, grade, grade de segurança e muito mais. Serviço de qualidade e garantia. O Oscar constrói o seu barracão do início ao fim. Metalúrgica Ferreira, telefone 43-99610-0801. Então tá aí, já vai começar o segundo tempo, hein? 2x2, um jogo que promete pra você. A equipe do Posto saiu perdendo de 2x0 e conseguiu buscar o resultado aí pra 2x2. É, rapaz, que jogo. Esse jogo nesse segundo tempo aí promete. Enquanto isso, você vai mandando a sua torcida aí. Pra quem você vai torcer? Tá torcendo pro Posto Mendonça ou está torcendo para Mercearia Marquini? Tá aí o Lucas. Trabalhou com o Paulo. Paulo pisa, olha. Achou bem o Lauri. Lauri carrega, prende, passou o Lucas. Bateu direto, direto pra fora, Flavão. É, o posto. Ele terminou melhor o primeiro tempo e vem, né, pelo esse comecinho aí, tá pressionando mais a Mercearia Marquini. A Mercearia muito, né, Xandô? Tá com 2x0, terceiro. Olha só o Lucas na cara do gol, bateu! Gol! É do Posto Mendonça! Sabe quem fez? Ele de novo, Lucas! Lucas é o nome da emoção, Flávio! Virou o Posto Mendonça 3x2! É, rapaz, dois gols do Lucas! E o jogo, Flavão, o jogo tá apenas começando o segundo tempo, tem muito! A bola pra rolar ainda, hein? Olha só, chegando aqui o Heitor Lopes. Boa noite, meu querido. Grande Heitor Lopes, um dos melhores auxiliares técnicos do Brasil, tá aqui na live. Ele entende tudo de futebol, de futsal. O Heitor é um monstro. É um monstro, Heitor. Um abraço pra você, meu querido. Chegando aqui também o Atos. Alô, Atos! É, tá aqui acompanhando a live. Jogão, jogão demais, hein? O Atos, que eu acho que joga hoje, né? Eu tô achando que o Atos Imobiliária joga hoje e nós vamos entrevistar o Atos, hein? Já prepara o texto aí, Atos! Prepara aí! Vamos entrevistar o Atos hoje. Tá aí, então, o tiro lateral. Opa, entrou em quadra ali, eu tô vendo. Número 11 da Mercearia Marquini. É o 11, é o Antônio, né? 17, não, 11.
O 11 é o Antônio Marcos. Marquinho. E entrou o 17 também, que é o Edilson. Tá aí o Lucas. Esse é o Foguinho. Trabalhou com o Lauri. Lauri para Lucas. Trabalha a bola pro Poço Mendonça. Trabalhou com o Foguinho. Encostou o Lucas. Bateu! Se jogou. Carrocinha desarmou. Agora a mercearia Marquinhos tenta ligar o contra-ataque. Marcação do Foguinho. Tava ali. Conseguiu interceptar a jogada. E a bola ficou de graça ali para o famoso Pirapó. Que sai jogando ali com o Lauri. Lauri trabalha com o Paulo. Paulo olha, erga a cabeça, é bom jogador, o Paulo é firme, é forte. Tentou no meio ali pro Lucas, faltou a conversinha no pé do ouvido. E aí o Pirapó fica com a bola. Tá com a posse de bola o Poço Mendonça. Lauri. Olha o que o Lauri fez, jogada bonita do Lauri pro Lucas. Levou pro meio, bateu. Bateu direto pra fora. Ô Flávio, é isso que eu tô te falando. A entrada do Lauri e do Lucas mudou completamente a cara do Poço Mendonça. Eu não entendi qual foi a tática do técnico de deixar os dois no banco, viu, Flávio? Agora, rapaz, eu tô curioso demais pra ver, sabe quem jogar? O Ricardinho. Olha só o lance! Posto Mendonça! Sabe quem fez? Ele de novo! Lucas! Lucas é o nome do fera, Flavão! Então tá aí pra você, 4 para o Posto Mendonça, 2 para a Mercearia Marquini. Mais um gol do Lucas. Tá aí a tentativa pra ninguém. Eu tô curioso, Flavão, a gente tava falando aqui, pra ver o Ricardinho jogar. O Ricardinho Manoeira jogar. Eu tô ansioso pra ver ele jogar, viu, Flavão? Vamos ver se o Ricardinho vai entrar, rapaz. Eu sei que é o seguinte... Ele sabe temperar uma carne como ninguém, rapaz. E ele não ensina o segredo, viu? Já pedi pra ele, não ensina o segredo dele de temperar carne. Agora vamos ver jogando futsal. Vamos ver. Saiu o cartão ali. Cartão pro número... Opa! Opa! Nego João? Nego João tá expulso e o Lauri tomou amarelo. É isso, Flavão? É, Xandu, não tava brincadeira, não. Tava dando respeito aí. Já tinha o primeiro amarelo, tomou o segundo. Então tá expulso o Nego João. Vai fazer falta aí pra equipe do Posto Mendonça. Vem jogando bem o Nego João. Deu certo ali no sistema tático. Que o Posto impôs, agora vamos ver o Posto. 2 minutos com o jogador a menos ou até sair o gol. É, chegou uma grande vantagem aí para os jogadores. Começaria Marquinhos, tem tudo para empatar nesse tempo aí. Mas tem que agilizar, senão não vai. Ô Flávio, mas eu vou dizer uma coisa para você. Tá, olha só o lance, Pirapó pegou. Tá certo que jogo é jogo, todo jogo é importante. Todo jogo tem que ser jogado, disputado. Né, brigado na bola, no bom sentido. Mas as duas equipes estão classificadas. O próximo jogo de cada equipe já é no mata-mata. A equipe do Posto Mendonça vai sair daqui hoje com um prejuízo muito grande, porque perdeu o Nego João no jogo do mata-mata. Pra poder poupar, pô, é, faz sentido agora, Flavão. É, faz sentido. Faz sentido.
Faz sentido. Olha só o Lucas na cara do gol! Salvou! Ah, tá aqui, olha só, meu amigo. É, chegaram o Eric Mendonça. Pra ver que o Eric Mendonça me ligou, falei, o Eric Mendonça avisando aí com o microfone do Flavão. Tava desligado, tava baixo. Agora a gente já regulou já o microfone. Obrigado, meu querido. Obrigado, Eric Mendonça, acompanhando a transmissão. Eu achei que ele ia estar aqui hoje, rapaz. Ele não tá, ele não veio aqui hoje. O Eric Mendonça, que é técnico aí do Posto Mendonça, rapaz. Eu falei pra ele que eu não conhecia esse lado dele de técnico, não, viu, Flavão? Xandu, outra chance desperdiçada aí pra Mercedes Marquini. Marquinho teve uma grande chance aí e não finalizou. Tá aí, então. Tiro lateral pra equipe do Posto. Olha só, entrou aí no Henderson, bateu! Pegou o Vitor Hugo. Tá aí, Lauri. O Henderson pede bola. Lauri passa um, passa dois. Trabalhou com o Lucas. Lucas carrega no meio. Bateu, se jogou Carrocinha de cabeça. Tentou ali pro Lauri, não passou. Carrocinha avança. Na marcação, Lucas ganha, prende. É bom jogador o Lucas. Acabou ali. A bola saindo. Tiro lateral para a equipe da Mercearia Marquini. Olha a batida, bateu direto pra fora. Mercedes Marquinhos, tudo indo pra cima, Xandô. Querendo buscar um empate aí. Perdendo de 4-2. Mas não tá aí, ó. Você queria ver o Ricardinho, tá em quadra, Xandô. O Ricardinho entrou? Ah, foi só a gente pedir, tá aí o Ricardinho, ó. Eu acho que o Eric Mendonça, de lá onde ele tá, ele mandou mensagem. Coloca o Ricardinho. Tá ele aí, ó. Lá vem Mercedes Marquinhos. Brigou ali o Foguinho, ganhou pro Posto Mendonça. E aí, ele ficou olhando pra frente, esqueceu da bola, Flavão. Perdeu o domínio, Xandô. Aí o pessoal tava comentando aqui, Luciano César está sem som, comentarista. Xandô, o microfone do Flávio tá sem som. É, acho que agora a gente consertou, hein? Comenta pra nós aí pra ver se tá saindo tudo certinho. Olha o Ricardinho aí, levou pro meio, cortou, pedalou, olha o lance! Quase, quase que ele marca o gol! Ricardinho, Flavão! Duas pedaladas aí, Xandô. Ele deu uma sambada ali, né? Uma dançada ali, quase que ele marcou o gol, que ele perdeu o equilíbrio. Perdeu, uma grande jogada aí, Xandô. Ele fez muita firula, tinha que ter batido antes. Tá aí o Ricardinho fazendo o pivô. Ô, louco, Flavão! É. Tá diferenciado, Xandô. É, tá diferenciado o menino, rapaz. Tá aí o Henderson. Olha só o Lucas, bateu direto pra fora. Tá aí o Ricardinho. É um lado do Ricardinho que eu também não conhecia. Assim como eu não conhecia o lado do Eric Mendonça, de técnico do Ricardinho como jogador também. É, fazendo grande jogada aí, Xandô. Tá aí então. A Série Prata aí também com grandes jogos, né, Xandô? Grandes jogos, cara. E daqui a pouco vai ter um jogo que a gente não transmitiu ainda. Como nós transmitimos só a quarta, quinta e sexta, não deu para transmitir os dois jogos da Freestyle. E a Freestyle vai estar jogando daqui a pouco. Grandes jogadores também, viu, Xandô? Grandes jogadores que já jogaram Série Ouro aí hoje. E aí vai vir vermelho pro Lauri. E aí o Lauri tomou vermelho. E tomou uma bronca ali do Lucas, por quê? Porque eles estão classificados, Flavão. E vai ter dois desfalques pro jogo das oitavas. Prejudicou muito o Posto Mendonça aí, Xandô. Deve ter falado alguma coisa ali no banco. O juiz pegou aí, já tinha amarelo, né, Xandô? Tinha. Deve ter levado o segundo. Consequência, prejuízo pro Posto Mendonça aí. Prejuízo aí. Dois desfalques, negujão aí, o Lauri. Eu ouvi daqui a bronca que o Lucas deu ali no Lauri, que não precisava fazer isso.
manter a calma ali, que estão classificados. É pensar no jogo das oitavas, Flávio. Agora é só se manter, né, Xandu? Só jogar o jogo, tá com arroz com feijão, ganhando de 4-2 aí. Não precisava nada disso. Acho que cabeça quente, né? Cabeça quente. A expulsão do Nego João ali. E tá aí. Mas prejudicou o Poço Mendonça. Olha o Pirapó, tá aí o Foguinho, domina. Trabalha com o Lucas, ele bate forte, bateu direto pra fora. É que eu falo, eu tô vendo ali no banco ali do Posto Mendonça, parece que eles estão sem técnico. É o que eu falo, a falta ali do Eric Mendonça, às vezes, ali tá fazendo falta, viu, Flavão? Sim, sim, tem que ter um. Tem que ter um comandante, tem que no, ter ali, isso, tem que ter um líder ali pra. Administrar essas coisas, né, exatamente. Xandu? Às vezes deve ter falado alguma coisa com o jogador, pode alguma ser. Coisa que o juiz escutou e atrapalhou. O juiz entendeu de outro jeito e acabou expulsando. Como já tinha amarelo também... Tomou vermelho. Então tá aí, mas no jogo das oitavas o Eric vai ter que acertar isso aí, hein? Sim. Olha só, vamos falar aqui dos apoiadores culturais LK Flores e Variedades, Posto Mendonça, de Sol Calçados, Dona Juta, Panificadora Sabaldia, Mega Prats, Estofados Marcel, Metalúrgica Ferreira, Playbox Telecom, Dimas Imóveis, Depósito Mendonça, Lu Modas, Academia Power Life, Kelly Lanches e Restaurante, Bica d'Água, Mercado do Beto, BR Motocar, Supermercado Carol de Pitangueiras, Sorveteria Natural do Rodrigo e da Priscila, Mendonça Arte Cimento, Tintas Mendonça, Lages Mendonça, Descomplique Contabilidade, Odontologia Franzin, Agropesca Sabaldia, Farmácia Droga Mais, Vale Sorte e Freestyle. Lembrando que a Freestyle tá com queima de estoque de verão lá, hein? Enquanto durar os estoques, promoção na Freestyle. Produtos 100% originais. É, Xandu, tô reparando aqui, Xandu, não apareceu nem Jezão, nem Sagui. Os dois devem estar assistindo televisão em casa, certeza. Ah, com certeza, está vendo a live lá. E largaram o Gudueira, porque o Gudueira só escapou. Tá aqui. Ah, mesmo o Gudueira tá ali, rapaz. O Gudueira está aqui, ele escapou. Grande amigo nosso aí, Xandu. Então tá aí. Renan. Pedala, é bom jogador. Levou pro meio. Foi desarmado pelo Foguinho. O Henderson se manda ali pra frente. Tá aí o Lucas. Trabalhou o Lucas ali com o Ricardinho. Ó, o Ricardinho toca no meio pro Henderson. De Henderson pra Ricardinho. Deu certo a tabelinha dos dois. Tá aí o Lucas. Por baixo foi desarmado. É tiro lateral pra equipe do Posto Mendonça. O Ricardinho tá com a 46, rapaz. O menino é violento, hein? Rapaz, jogando bem, Xandu. Fazendo bem, jogando uma grande bem. Partida. Ó o Henderson! Deu duas pedaladas ali que foi coisa de louco. Rapaz, eu estive conversando com o Henderson semana passada e ele falou pra mim que ia marcar um gol hoje, ô Flavão. Ele tem 6 minutos aí pra marcar, hein? É, Xandu. A partida não tá definida, não. O Posto Mendonça tava bem melhor na partida aí, perdendo de 2-0. Foi lá, buscou a virada 4-2 e a Mercedes Marquini tá em cima agora. Tá aí, Ricardinho, ó, bateu, a bola explodiu na marcação. Agora lá vem Mercedes Marquini, é perigoso. Olha só o contra-ataque, pisou na bola Arilson. Gira pra cá, gira pra lá. Tiro lateral pra Mercedes Marquini, faltando 5 minutos pra terminar o jogo. Vence por 4-2 o Posto Mendonça. Tá aí o Renan, marcação do Henderson. Henderson dá um totozinho por ali, tirou. Tiro lateral pra equipe da Mercedes Marquini. Tá aí o Renan. Olha a batida. É, Flavão. É, Mercedes Marquini apertando aí, Xandu, querendo seu terceiro gol aí, pra sequentemente fazer o quarto gol e buscar um empate. Ou até mesmo a vitória, né? Tem 5 minutos aí. Tem muito jogo, né? Tem muito tempo. E depois das expulsões, parece que o Posto Mendonça deu uma sentida, viu? Ah, sentiu sim, né? Perdeu dois grandes jogadores aí, que vai fazer muita falta pra sua equipe. E aí bateu direto pra fora, apenas reposição para o goleirão Pirapó. Não, ele deu o tiro de canto. Escanteio. Ele deu o tiro de canto. Olha só o Ricardinho, chegou, tirou. E aí? Carrocinha bateu a mão na bola ali, Xandu. Uma dividida ali. Falta para o Posto Mendonça. Tentativa ali pro Ricardinho. Muito forte, ele não conseguiu alcançar.
O engraçado foi o Ricardinho, dando sinal que não foi ele que relou a mão na bola, não. Dando sinal, não fui eu, não. Parecendo guarda de trânsito, Xandão. Ele dando sinal, não fui eu, não. Olha só, Foguinho, Ricardinho, na cara do gol, bateu pra fora. Perdeu o Ricardinho, Flavão. Quase um golaço, Xandão. Ia ser um golaço ali, rapaz. Meio de trivela, meio de... Tá aí o Carrocinha. Falta em cima do Carrocinha. Falta para a equipe da Mercearia Marquini. Carrocinha começou fazendo uma grande partida, vem sumindo do jogo, né, Xandô? Vem. E a equipe da Mercearia Marquini precisa muito dele aí. E tá aí. Apesar que as duas equipes estão classificadas matematicamente, né, Flavão? Sim. As últimas vagas vai ser decidido amanhã no jogo do Juventus contra Jovem União. Dois grandes jogos aí também, né, Xandô? É um jogo seguinte, ô Flavão. Se o Juventus e o Jovem União empatar, os dois classificam. Os dois classificam. E aí o Resenha e o Deportivo Mala, eles caem. E o Jovem União e o Juventus, eles classificam se empatar. Vamos ver como que vai ser esse jogo amanhã. Olha só o Ricardinho! Mendonça! Sabe quem fez? Ele de novo! Lucas! Lucas é o nome da emoção, Flavão! É, Xandão, uma linda assistência ali do Ricardinho, sobrou pro Lucas, fez o quinto gol do Posto Mendonça, Xandão. Terceira Marquinhos no ataque. 5 para o Posto Mendonça, 2 para a Mercearia Marquini. Vai abrindo um bom placar aí, faltando 2 minutos, hein? É, Mercearia Marquini, 2 lances aí, 2 grandes chances aí, mas não resultaram em gols. Olha o Ricardinho, devolveu pro Lucas. O Ricardinho entrou bem na quadra, entrou bem no jogo. O Henderson se manda, partiu o Lucas. Ele é habilidoso, bateu a tentativa ali. Não sei se ele tentou bater ou ele tentou cruzar pro Henderson ali, viu? Tá aí o Renan. Bom jogador o Renan. Tá aí o Mercearia Marquini. Olha só o Ricardinho. Ganhou. No meio de 2. Tocou pro Lucas. Trabalha com o Foguinho. Foguinho tentou pro Henderson. O Henderson tá igual o Ronaldo Fenômeno ali. Só esperando aquela bola vir. Olha o Lucas na cara do gol. Limpou. Bateu pra fora. O Henderson tá igual. Ele tá até com a 9. Ele tá igual o Ronaldo Fenômeno ali, viu, Flavão? Já saiu, Xandão. Pediu pra sair. Acho que... É, Xandão, o Ricardinho entrando muito bem, fazendo um grande jogada, inclusive deu uma assistência ali, pro Lucas fazer o quinto gol do Posto Mendonça. Então tá aí, faltando 1 minuto pra terminar o jogo. Ô Flavão, tem 1 minuto ainda, mas eu acho que pra Mercearia Marquini tirar 3 gols aí em 1 minuto, eu acho muito difícil. Acredito eu que caixão fechado pro Posto Mendonça. Ai! Ô, pancada, outro gol perdido aí pra Mercearia Marquini, Xandão, sim. Começou muito bem a partida, abriu 2-0 aí, teve a chance de ampliar, fazer o terceiro, não conseguiu fazer. Posto Mendonça com seus dois grandes jogadores, com o Lucas e o Lauri, que estava no banco, entraram e resolveram a partida. Dois jogadores diferentes. Inclusive o Ricardinho faz parte daí, né, Xandão? Com uma grande exibição hoje. Então tá aí. 5-2. Porém, o Posto Mendonça tem que se preocupar aí para as oitavas, porque perdeu 2 grandes jogadores, peças fundamentais aí no jogo pro Posto Mendonça, viu? Num jogo que praticamente não valia nada, os dois já estavam classificados, exato, né? Valia só posição, né? Sim. Um desfalque muito grande aí pro Posto Mendonça. Mas o Posto Mendonça é uma grande equipe aí, é um dos candidatos aí a chegar. Assim, sim, como o Freestyle hoje faz tem um grande jogadores também. Né? Muitos times bons aí nessa Série Prata, Xandô. Com certeza. A Mercearia Marquini começou muito bem o jogo, só que não aguentou depois, Flavão. Até é o técnico também conversar certinho, ver o que aconteceu, pra acertar a equipe aí pras oitavas, né? Sim, começaram muito bem, Xandô. Inclusive o Carlos, assim, um destaque do time aí, caiu muito de produção.
começou muito bem, mas é igual a gente vinha falando, né? Se faz o terceiro gol, o jogo poderia ser diferente. Mas o Poço Mendonça aí com dois ou três jogadores aí diferenciados no banco de reserva, entrou e fez a diferença. Tá aí o Lucas, bateu! Defesaça do Vitor Hugo. Olha só o Lucas, rapaz. Pegou de prima ali. Quase um golaço, né, Xandu? É. Já marcou um golaço já, né? Sim. Quase outra grande chance pro Poço Mendonça aí. E aí, termina o jogo. Vence o Poço Mendonça por 5-2. Tá aí. Agora a gente vai para um breve intervalo comercial e voltamos na sequência com o segundo jogo para você. Fique ligadinho aí, porque a gente volta já já. Dimas Imóveis, compra, venda, locação de imóveis residenciais e comerciais, você encontra na Dimas Imóveis. Eles também são correspondentes autorizados da Caixa. Ali você faz financiamento habitacional, dentre outros serviços, na Dimas Imóveis. Avenida Campos Salles, 2096, Sabáudia, Paraná. Telefone 43-3151-1117. Dimas Imóveis. Metalúrgica Ferreira, a metalúrgica do nosso amigo Oscar. Soldas em geral, portões, grade, grade de segurança e muito mais. Serviço de qualidade e garantia. O Oscar constrói o seu barracão do início ao fim. Metalúrgica Ferreira, telefone 43-99610-0801. Descomplique Contabilidade, chegou para descomplicar a sua vida. Abertura de empresa, declaração de imposto de renda, abertura de MEI e muito mais. A Descomplique Contabilidade fica ali em anexo com a Dimas Imóveis. Telefone 43-3151-1117. Descomplica a sua vida na Descomplique Contabilidade. Kelly Lanches e Restaurante, comida, lanches, porções, bebidas em geral, tudo com a melhor qualidade para você. Atendimento de segunda a sábado. Você também pode pedir no Disque Entrega o seu lanche ou a sua marmitex. Telefone 43-99681-8461. Kelly Lanches, o melhor atendimento e a melhor qualidade para você. Bica d'Água, materiais hidráulicos e elétricos, sua melhor opção em encanamento de Sabáudia e Pitangueiras. Aqui você encontra também filtros de barro, torneiras e chuveiros elétricos, uma gama de variedades e com o melhor preço para você. Em Sabáudia, na Avenida Campos Salles, 1774, no centro. Em Pitangueiras, na Avenida Central, ao lado do Supermercado Carol. Bica d'Água, o que você precisa, encontra aqui. Agropesca Sabáudia, aqui você encontra uma linha completa de rações para seu animal, medicamentos em geral, ampla linha em acessórios pet e também acessórios para pesca e camping. Você encontra também atendimento veterinário com o Dr. Michel, cirurgias, castrações e atendimento a domicílio. Agropesca Sabáudia, Avenida Giacomo Valério, número 36, telefone 44-99820-1222. Pensou em presentear? Então pensou na LK Flores e Variedades. Aqui você encontra uma grande variedade em presentes. Venha fazer uma visita. Rua Geraldo Caetano da Silva, número 53, perto da PAI. Ou, se preferir, pelo WhatsApp 439-9906-8522. Entregamos em Sabáudia sem taxa de entrega. LK Flores e Variedades. O presente certo você encontra aqui. Quando pensamos em nosso tempo, pensamos em descanso com a família, com os amigos. E apreciar esses momentos é o que a Estofados Maciel tem transformado em designers práticos e modernos. São sofás, poltronas,
para aproveitar melhor o espaço e momento que você espera. Porque comodidade e conforto é o que a Estofados Maciel tem para você. Sorveteria Naturale, do Rodrigo e da Priscila. Os melhores sorvetes, massas, açaí, você encontra aqui. Bebidas em geral e muito mais. Você encontra também a melhor massa italiana da região. Venha conferir, Avenida Campos Salles, número 31, Centro de Sabáudia. De Sol Calçados, aqui você encontra calçados para toda a família, calçados originais e com o melhor preço para você. A De Sol parcela no cartão, parcelinhas que cabem no seu bolso. Venha conferir, Avenida Campos Salles, 1875, Sabáudia, Paraná, telefone 43 99679-1951. De Sol Calçados, a sua loja de calçados de Sabáudia. Dona Juta sabe que apreciar os momentos da vida é algo especial. Por isso aqui, você encontra uma diversidade em moda íntima feminina, masculina e infantil. E uma variedade em fitness e ciclismo. Dona Juta, para cada momento que é único. Então tá aí, vai começar então o segundo jogo da noite pra você. Mais um grande jogo aí. Kelly Lanches versus Freestyle. Vamos ver como que vai ser esse jogo aí. Vai comentando, vai mandando a sua torcida. Se você vai torcer pra Kelly Lanches ou se vai torcer para a equipe Freestyle. E aí já começou quente o jogo aí. A Freestyle no ataque, hein, Flavão? Jogão, hein, Xandu? Duas grandes equipes aí também. Tanto a Freestyle como a Kiev Lanches aí. Jogão. Olha só a batida. A bola explodiu ali na marcação. Tiro lateral para a equipe da Kelly Lanches. Tentou o toque ali com o Felipe. Tiro lateral para a equipe do Freestyle. Quem que é o goleiro do Freestyle? É o Alicinho, Xandão. O Alicinho? Alisson Tavares. Segundo aí. Alisson Batista? Isso, popular Alicinho. Grande goleiro também, viu, Xandão? Então tá aí. Tá aí então a batida do Alisson de Almeida. Tá o Felipe, domina. O Alisson de Almeida ali, o 13, tem um apelido, não tem? É o Benê. É o Benedito? Benedito. Ah, por isso que eu tô conhecendo, é o Benedito, rapaz. Benedito que é irmão do Fubá, Leandro Fubá. Ah, Benedito, agora consegui me encontrar aqui. Tá aí então o Freestyle, Benedito, domina, trabalha com o Alicinho. Alicinho para João Marcos. João Marcos erga a cabeça. Volta ali com o Benedito. Benedito olha, marcação forte ali. Lá vem a Kelly Lanches. Olha só o lance. Saiu o goleiro. É pênalti. Foi fora da área, Xandão. Marcou fora da área. Quase. Foi fazendo fita ali. O Emerson Teodoro. E aí sofreu a falta. Falta para a equipe da Kelly Lanches. Chegando aqui a Renata Moreira. Estou ligadinho aqui, Xandu. Vamos, Kelly Lanches. Alô, Renata. Um abraço pra você. É a Renata que tá aí torcendo pra Kelly Lanches. Tem o marido da Renata, o Matheus, que joga pra Kelly Lanches. Olha a batida! E aí a tentativa com o Maico acabou não tendo domínio. Tá aí o tiro lateral pra equipe da Kelly Lanches.
Felipe bateu, tá aí o Maicon. Tá aí marcado o tiro lateral para Kelly Lanches. Tá ali para cobrança o Luciano. Luciano para Matheus. Matheus tentou ali com o Felipe. Tiro lateral para Kelly Lanches. Esse Felipe é o popular Fela, Xandô. Quem? O Felipe é o popular Fela. Fela? Fangueira. Ah, então tá aí o Fela, então. É um grande destaque aí da equipe da Kelly Lanches. É um bom jogador também. Tá aí a Kelly Lanches. Olha só o freestyle. O Maicon na cara do gol. Bateu! Defesaça do goleiro André Gomes. Quase que a freestyle sai na frente. Olha só aquele lance, tem o Alicinho, Benedito. Olha, achou bem o João Marcos. João Marcos carrega no meio. André Gomes de novo pega mais uma. Defesaça do André Gomes salvando duas grandes e difíceis defesas aí do André Gomes, Flavão. É um grande jogo lá e cá, né, Xandu? Todos perdendo chances. Tanto a Kelly como a Freestyle perdendo grandes oportunidades aí. O placar não diz o que é o jogo. Com certeza, 0-0, vai brilhando a estrela dos goleiros. Ah, como que eu queria, rapaz, que o Santos do Flamengo, naquele último gol do Palmeiras, tivesse a raça que tá tendo aí esses dois goleiros aí, Flávio. É, mas depois da aposta que ele fez, acha, não tem jeito, não. Lá vem a freestyle, tiro lateral pra freestyle. Tá aí o Walter, bom jogador o Walter. Pena que naquela época das apostas não tinha mundial, né, Xandu? Agora que tem, o Palmeiras não ganha de jeito nenhum. Olha o Matheus, brigou por ela, ficou no chão, pediu falta, a falta veio. Ficou sentindo ali o Matheus. Fez uma cara ali de dor. Justamente na perna que ele tem uma joelheira ali. Que geralmente quando o jogador usa assim é porque já tem algum probleminha ali, né, problema Flávio? Problema no joelho, né, Xandu? Com a dividida, não foi uma jogada de leal, né? Ah, é. Mas levou a pior. Sai mancando ali o Matheus, mas aparentemente está tudo bem com ele. Quem deve estar preocupada lá é a Renata, né? Já está tudo em ordem com o Matheus e vai pro jogo. Tá aí a falta pra Kelly Lanches. Bateu, tirou ali Benedito. E o Fela acabou desperdiçando. Tá aí João Marcos, recebe. Olha, ergueu a cabeça ali, tentou pro Walter, acabou errando. Emerson. Walter. Tá aí o Marco. Gol! Freestyle! Sabe quem fez? Ele! Maicon! Maicon é o nome da emoção, Flavão! É, Xandu, num jogo lá e cá, Freestyle aproveitou mais a oportunidade e abriu o placar 1-0. Sai na frente a Freestyle, gol do Maicon! É, meu amigo, agora vai pegar fogo! Tá aí o Fela! Trabalhou com o Emerson, a tentativa com o Matheus, a bola não passou. Tirou dali João Marcos. Chegando aqui o Paulo Henrique Linhares, o craque do futsal de Sabaldia, comentando aqui. Adélia, vamos Kelly Lanches. Tá aqui o Joãozinho, ei Joãozinho. O Joãozinho que metade do coração dele é palmeirense, metade flamenguista. Ficou feliz, pra ele tanto faz. Quem vencesse, ele ia ficar feliz. Tá aqui o Jackson Silva, achando, cadê o Piva? É, Jackson, o Piva vai casar. O Piva agora vai casar.
Tá aí o Walter. E aí, tiro lateral para a equipe da Kelly Lanches. Olha só, o Fela ia girando ali no meio de dois. Falta em cima dele. Falta para a equipe da Kelly Lanches. Além do jogo ser muitas oportunidades, um jogo muito disputado, né, Xandu? Muito pegado muito, muito ali, umas faltas. Chegando aqui, olha só, Renata Moreira. Vamos, Matheus Henrique. É, mandando a energia positiva dela pro marido dela. Não sei se é marido ou namorado. Mas mandando ali a energia positiva para o Matheus. Só mesmo o Matheus vai receber toda essa energia da Renata, hein? Ô, Xandu, é melhor o freestyle tomar cuidado, que já faz a terceira falta aí. Pode se estourar o número de falta. Ainda temos 11 minutos, praticamente 12 minutos de jogos ainda. É, tem bastante jogo, né? Mais duas faltas só, é. Aí tem que tomar cuidado. Tira o livro direto, né? Então tá aí, vamos falar um pouquinho aqui dos nossos patrocinadores. Olha só. LK Flores e Variedades, Posto Mendonça, de Sol Calçados, Dona Juta, Panificadora Sabaldia, Mega Pratos, Estofados Maciel, Metalúrgica Ferreira, Playbox Telecom, Dimas Imóveis, Depósito Mendonça, Lumodas, Academia Power Life, Kelly Lanches e Restaurante, Bica d'Água, Mercado do Beto, BR Motocar, Supermercado Carol de Pitangueiras, Sorveteria Natural do Rodrigo e da Priscila, Mendonça Arte Cimento, Tintas Mendonça, Lages Mendonça, Descomplique Contabilidade, Odontologia Franzin, Agropesca Sabáudia, Vale Sorte, Farmácia Droga Mais e Freestyle. Chegando aqui o Harrison Madaloso. Sexta tem Madeireira e Cartório, disputa do primeiro lugar do grupo. É, tá aqui o Harrison. Boa noite, Harrison. Craque demais, hein? Craque demais o Harrison Madaloso aí, atleta da Madeireira Ramalho, rapaz. É, jogo o Paulo Henrique Linhares também, né, da Madeireira, né? Madeireira é, também. É, dois atletas da Madeireira aqui. Vai ser outro grande jogo aí, assim como foi Madeireira e Kevin Lanch, né? Que jogo foi aqui, hein, Xandu? Que jogo. Olha a batida. Olha só, comentando aqui, o número 3 é o Theo, Xandu. Você fala o número 3 da Kelly Lanches ou da Freestyle? Oi? Olha só na cara do gol! É da Freestyle! Sabe quem fez? Ele, Walter! Walter é o nome da emoção, Flavão! Golaço do Walter, Flávio. É uma grande jogada ali, Xandu. Freestyle vai abrindo 2-0 aí. Um jogo muito pegado. Chance para os dois lados aí. Mas a Freestyle vai levando vantagem. Então tá aí. 2 para Freestyle, 0 para Kelly Lanches. Olha a batida. Bateu direto para fora ali o Luciano. Ah, da Kelly Lanches. Ah, então é o Matheus, mais conhecido como Theo. Olha a batida! Bateu direto pra fora. Chegando aqui, Maico Dione. Boa noite, Xandu. Tô aqui de molho. Não vejo a hora de voltar a jogar bola de novo. Vamos que vamos! Olha só o Maico, rapaz. Quebrou o pé. Coitado, mas quebrou o pé, rapaz. É, fatalidade não... aconteceu com ele, mas ele tá lá. Mesmo, ô Flavão, com o pé quebrado. Pra você ver como que o cara ama o esporte, né, cara? Ele ama aquilo ali. Mesmo com o pé quebrado ali, com certeza, passou, né? Não é fácil, maus, né, bocados ali. E mesmo assim ele quer voltar de novo. Não vejo a hora. Ah, a Renato comentou aqui, isso, Xandu, é Theo. Ah, o Theo, então tá aí. Então vamos chamar ele de Theo, então. Matheus ali, o Theo, número 3 da Kelly Lanches. Tá aí ele aí, o Theo, domina, dois em cima dele, ficou difícil. Walter ganha, tentou girar, recebe Theo, protege. Segura bem a bola o Theo, tentou passar por ele, não passou, ele volta a bola pro Emerson.
Emerson erga a cabeça. Fez o toque ali, pediu falta, o árbitro marcou. Olha só o freestyle, bateu! O Kevin, um chute venenoso ali, a bola. Um grande jogo, Xandu. Desviou ali. Aí, menos a freestyle com 2-0 no placar aí. O Kevin Lanches aí brigando bola por bola. É, rapaz, olha só o Thalisson do Carmo. Xandu, tem que chamar a Renata para narrar o jogo do Matheus. É, a Renata tá convidada, hein, Renata? Se quiser vir aí no próximo jogo, pode vir aí, sobe aqui em cima que vai ter o microfone disponível aí pra narração da Renata. É, Xandu, freestyle aí, se não tomar cuidado, fez a quinta falta aí, a próxima já é tiro meu direto. É, igual a gente tinha comentado, igual você comentou aí. Ainda falta 8 minutos, Flavão, pra terminar. É tempo, hein? Muito jogo ainda, Xandu. É tempo. Aonde pode favorecer um pouco o time da Kelly Lanches aí. Então tá aí, falta pra equipe da Kelly Lanches. Olha só o Fela. Tentou por ali, ganhou, saiu o goleiro. Olha só o lance. Tá aí o Theo. Ganhou ali o tiro. Lateral. Ele é cobrando ali como se fosse um tiro de canto. O árbitro falou, não, é um pouquinho mais pra cá. É tiro lateral. Daí o Emerson bateu, a bola explodiu no João Marcos. Faltando 7 minutos. Aí comentou aqui, ó. Vou mesmo, orgulho do maridão. Ah, então é marido mesmo. É. O Theo, então, é esposo aí da Renata. A Renata só na torcida aí. Tentou ali, o Fela não passou. Tirou a marcação. É, Xandu, o freestyle tá bem fechadinho lá. O problema é as faltas que cometeram, né? É. Fazendo uma grande partida aí, o Kevin Lanches indo pra cima, mas não pecando nas definições. Ô, Flavão, mas o placar mesmo 2-0, o placar tá aberto, né? Tá aberto. É um grande jogo, né, Xandu? É lá e cá. O freestyle aí teve umas oportunidades, aproveitou a oportunidade que teve, fez 2 gols e a... Kelly Lanches tá com a pontaria aí meio desorganizada. Mas tá lá e cá. Então tá aí o Walter. Tentativa ali, falta em cima do Walter. Olha só, ó, quem tá na live aqui, ó. O Henrique Piva comentando. Boa noite, Pivinha. Ei, Pivinha. Tá aqui o Pivinha comentando. O Mineirinho Xandu, você deu folga pro Piva. É, o Piva agora vai casar, Flavão. Agora tá se preparando pro casamento, né? Agora não tem jeito. É, bastante preparativo aí pro casamento do Piva. Vamos ver, espero que convida eu pelo menos, né, Flavão? O grande parceiro nosso aí, Xandu. Um abraço aí, Piva. Ô, Piva, mas vou falar pra você, a hora que a mulher liberar você, dá um pulo aqui, bicho. A mulher liberou você, dá um pulo no ginásio aqui, pra você narrar com nós aí. É, subir aqui e falar um oi, né, Xandu? Dá uma dá uma palavrinha com nós aí, Pivinho. É ver se a mulher libera. Tá aí. Olha só aquele lance. Ô, Theo, dominou. Marcação forte ali do Walter. É, Xandu, uma chegada meio desordenada ali do pessoal da freestyle. À toa comete pênalti. Então, ó, estou falando, tem que... Ih, olha lá, cartão amarelo pro João Marcos. Ó. Pivinha comentou aqui, esse Flavão gosta de uma zoeira, hein? Como que é o nome da mulher do Piva? Esqueci agora, rapaz. Agora eu esqueci o nome da mulher do Piva. Mas eu vou ver depois, nós vamos fazer um mutirão aqui na live. E vamos comentar, libera o Piva, libera o Piva. Você vai ver só. É que faltinho, né, Xandu? Pede pra ele vir, né? Então tá aí, marcada a falta é tiro livre direto, Flavão. É o que nós tava falando, né, Xandu? Tem 4 minutos ainda. Olha lá, Antonielli. Ô, Antonielli! Fala comigo, Antonielli. Libera o Piva, Antonielli. Né, Flavão? Pede aí, Flavão, vai. Deixa ele preso, pelo menos um dia, né? Vem com nós. Não, aqui, Antonielli. Pô. Libera o Piva.
Parece que ela vai montar uma loja de uma loja em Sabaldi, não sei do que é certinho. A loja que ela vai montar, né? A mulher do Piva, né? Aí, ó, libera o Piva aí, nós já faz o merchan da loja dela, né, Flavão? Tá vendo? Sim, olha, já faz o merchan. Já faz a propaganda. É, negócio é negócio, Antonielli. Olha só o lance na trave! Ô, Flavão, não foi tiro livre não, Flavão. Não deu falta, Xandô? Eu não entendi. Mas, a não ser que todo estoque, né? Ou tá, não. Pediu tempo ali, né, Xandô? Por isso não deu, não foi a falta. Tá aí o freestyle, João Marcos. Olha o João Marcos fazendo graça aí, bateu! Bateu direto pra fora. Chegou o Marco dividindo, tirou dali o Benedito. Tiro lateral para a equipe da Kelly Lanches. Tá aí o Emerson. Olha só o lance! Quase que o Theo marca o gol para Renata, Flávio. Foi quase, hein? É, por pouco, Xandô. Não faz o primeiro gol aí da Kelly Lanche. Tirando o zero aí, Davis. 2-0, Freestyle. 2 para Freestyle, 0 para Kelly Lanches. Tá aí o Benedito. Procura a melhor opção, tocou no meio para Maicon. Tá aí o Kevin. Protege, é bom jogador o Kevin. Olha o que ele fez. Na tentativa, recupera ali a Kelly Lanches. E aí o Benedito foi lá e desarmou. Tá aí, João Marcos. Tentou o toque pro Kevin, não passou. Olha só o Fela. Kevin. Tentou devolver pro Mike, aí é falta. E agora vai ser tiro livre. Tiro livre. Restando 2 minutos e 30 segundos, Xandu. Agora vai ser tiro livre, vamos ver quem vai bater, vai ser o Fela? É, vai ser o Fela. Pega muito bem na bola, tem um chute potente aí, vamos ver o que, que vai. Tá aí então o Fela, vamos ver o que vai acontecer aí. Tá autorizado. Partiu Fela. Bateu! Gol! É da Kelly Lanches! Sabe quem fez? Ele! Fela! Fela é o nome da emoção! 2 para Freestyle! 1 para Kelly Lanches. É, Xandô, teve a oportunidade aí. Um tiro livre direto. Bateu muito bem na bola. Sem chance pro Abissim. 2-1 Freestyle. E a Kelly Lanches indo para cima para empatar o jogo, Xandô. Tá aí o Maicon. Clareou, bateu! Ela passou perto do gol. É, meu amigo. Sexta-feira já tem oitava de final, hein? Sexta-feira já tem as oitavas de final aí da Série Prata. Olha só o Maicon na cara do gol, defendeu, tá aí João Maicon, olha só o gol! De novo! Impressionante! André Gomes! Vai se tornando um paredão para Kelly Lanches. É, Xandô, o Freestyle indo para cima, teve duas oportunidades, duas grandes defesas do goleiro. 2-1 Freestyle. É, 2-1 Freestyle. E olha, o goleirão da Kelly Lanches vai salvando, hein? Tá aí o Theo. Recebe o Theo. É habilidoso. Tocou bem ali pro Fela. Bateu.
bateu prensado. Olha só o contra-ataque da Freestyle. Tá aí o Kevin. João Marcos. A bola escapuliu ali do pé dele, mas conseguiu consertar. Tá aí o Maicon. Tentou, o Maicon fez bonito ali, rapaz. Deu um elastiquinho ali. Foi no ferro ali. Não levou sorte na finalização, Xandu. Tá aí o Theo. Termina o primeiro tempo. Vamos lá tentar entrevistar o jogador. Vamos ver se tem algum atleta lá que quer falar com nós lá. Vamos conversar aqui com o atleta da Kelly Lanches, o Theo. Primeiramente, boa noite. Placar 2-1. A equipe da Kelly Lanches saiu perdendo 2-0. Conseguiu diminuir ainda no final do primeiro tempo. O que fazer no segundo tempo, Theo? Vamos correr atrás do resultado, Xandu. Vamos tentar virar o placar. Theo, a sua esposa, a Renata, está ali na torcida, mandando energias positivas para você. Quiser mandar um abraço para ela? Um abraço, amor. Então tá aí, obrigado. Obrigado, Xandu. Então tá aí, vamos ver aqui quem da Freestyle vai querer falar com nós aqui. Deixa eu ver aqui o Leandro. Leandro, vamos conversar aqui com o Leandro, o atleta da Freestyle. Leandro, primeiramente, boa noite. Freestyle termina o primeiro tempo vencendo 2-1. A equipe da Kelly Lanches no finalzinho agora deu um sufoco, conseguiu diminuir. O que fazer no segundo tempo? Vamos manter a pegada aí, Xandu. O time deles é qualificado também, mas a gente tem tudo pra melhorar aí. Vamos forçar um pouquinho mais aí, marcar um pouco mais pressionando que vai sair mais gol pra nós. Obrigado. Valeu. Então tá aí pra você. A gente vai aqui com um breve intervalo comercial na sequência. Vamos voltar aí com o segundo tempo pra você de Freestyle e Kelly Lanches. Fique ligadinho aí que a gente volta já logo após o intervalo comercial. Na hora de fazer suas compras, do dia, da semana e do mês, escolha sempre o Mercado do Beto 1 ou o Mercado do Beto 2. Tudo em gêneros alimentícios, de higiene, limpeza e utilidades domésticas. Economizar e comprar mais barato é no Mercado do Beto. Venha e traga sua família. Mercado do Beto 1, Rua Cafarnaum, 165, Canaã 2. Mercado do Beto 2, Rua Veneza, 1190, Vibonacci. Mercado do Beto, presente no seu dia a dia. Afinal, precisamos sempre escolher? Não dá mais pra viver desse jeito. Isso não vai acontecer. Combo Plus. O momento que todos esperavam. Disney Plus, as melhores histórias do mundo. Isso! Star Plus, o entretenimento que você mais curte e os esportes ao vivo da ESPN. Trabalho em equipe. Entretenimento para você e sua família. Momento real. Parece bem legal pra mim. Combo Plus, assine agora. Em Sabaldia tem loja Freestyle, produtos 100% originais, a única autorizada da cidade. Aqui você encontra as melhores marcas, sempre com novidades. Parcele suas compras em até 12 vezes no cartão. Aceitamos crediário. Venha conferir. Loja Freestyle, Avenida Campos Salles, 2322, Sabaldia, Paraná. Na hora de comprar os seus medicamentos e perfumarias, não perca tempo. Vai direto na farmácia. E aí, já começa já o segundo tempo. Agitado aí a equipe da Kelly Lanches buscando aí o empate e a equipe da Freestyle tentando ampliar. Olha só o Theo, limpou, bateu! Quase que o Theo guarda o seu. Tá aí o Walter, tentou o domínio. E aí a bola saiu, tiro lateral para a equipe da Kelly Lanches. Tá aí João Marcos. Olha o Jackson, Xandu, jogão. Tá aqui pra dar bom, Gideões, tem que dar empate. Tá aí o Sassa, olha só, roubo.
Lá vem aquele lance. Acabou desperdiçando a chance ali. É, o seu Félio ficou esperando uma falta ali, o juiz apitar, não apitou. Na sequência aí tiveram a oportunidade e não fizeram o gol de empate, Xandô. Outra chance desperdiçada aí pela Kevin Lanche. É, então tá aí, faltando 18 minutos, Flavão, 2-1. Eu falo pra você que esse placar vai movimentar, viu? Ah, sim. Previsão de muitos gols nesse segundo tempo ainda, um jogo ficou como... Ó. Aí, ó. Mais um lance perdido aí, Xandô. Mais um lance perdido pra equipe da Kelly Lanches. O pessoal vai chegando, vai comentando, vai interagindo, vai mandando aí a sua torcida. Tá torcendo pra quem? Pra Kelly Lanches ou Freestyle? Tá aí o goleirão Alicinho. Walter. Maicon. Tentou por ali! É da Kelly Lanches. Sabe quem fez? Ele, Theo. Theo é o nome da emoção, Flavão. Olha só o lance. É da Freestyle. Sabe quem fez? Ele, Walter. Walter marca mais um. Não deu nem tempo de narrar o gol do Theo. O Walter vai lá e faz para Freestyle. 3 para Freestyle, 2 para Kelly Lanches, Flavão. Mas não dá nem tempo, é lá e cai, é gol para tudo quanto é lado. 3-2 Freestyle. O Kelly Lanches chegou a empatar aí, mas na sequência Freestyle fez o 3-2. E que gol o Maicon perdeu agora, hein, Xandu? Perdeu ele o gol. Conseguiu perder um gol daqueles mais feitos que existe no futebol. É, rapaz, e lembrando que o Theo fez o dele, com certeza aí o gol do Theo foi pra Renata, né? Rapaz, que jogo, hein? Lá e cá, nada definido, 3-2 Freestyle. E Freestyle no ataque aí. É, então tá aí. Olha só, Renato colocou, comentou aqui, meu orgulho. Ei, Theo. Grande jogo, Xandu. Grande jogo. Lá e cá. Chance para os dois lados aí. Agora o Jezão comentou aqui, Flavão. Olha o que o Jezão comentou, Flavão. Olha o que o Jezão comentou aqui, Flavão. Ele comentou o seguinte. Xandu, o Flávio não está prestando atenção no jogo porque ele deve estar olhando no Laércio. Ô, louco, Flavão. Ah, esse é um grande parceiro de trabalho aí, né? Gerente do esporte aí. E uma brincadeira do Jezão aí, tá de palhaçada. Ei, Jezão, um abraço pro Jezão, um abraço também pro Laércio aí. O monstro do esporte de Sabaldo, gerente do esporte de Sabaldo, o Laércio, que trabalha junto com o Flávio. Inclusive, fazendo aí esse grande trabalho no esporte de Sabaldo. Pois, pra quem não sabe, o trabalho deles não é só organização de torneio, quando tem campeonato, quando tem torneio, não. O trabalho deles é no dia a dia ali, limpeza de campo, limpeza do ginásio e muito mais coisa ali que o pessoal do esporte faz, juntamente aí com o Flávio e o Laércio, né, Flavão? É só um tempinho, Xandu, tirar o foco um pouquinho aqui. A gente hoje tivemos lá no Vibonacci, começamos as limpezas lá, né, não é porque a gente não quer muito trabalho, tem que cuidar dos campos aí também. Vamos fazer a limpeza lá, começamos a fazer. Amanhã já tirar aquelas gramas que tava para a molecada brincar lá, né? Ter um espaço um pouco melhor. E já, se Deus quiser aí, nesse mês de fevereiro aí, começa aí os campos sintéticos aí, que vai ter mais espaço pra gente, o povo de Sabaldo. E o trabalho não para, né, Flávio? Não para. Pra gente, a gente fica muito feliz, né? Saindo esses campos aí, vai ter muito mais.
muito mais muito mais serviço. E a gente fica contente, Xandu. As nossas crianças aí que tá participando, indo pros jogos. Traz muita alegria pra gente. Então tá aí, Flavão, parabéns aí pra você, pro Laércio, pelo grande trabalho que vocês vêm realizando no Esporte Sabaldi. Agora uma briga aqui na arquibancada, ô Flávio? É um, a princípio, um tumulto ali, alguém entendeu, mas tudo em paz. Tô vendo bastante gritaeira ali, na arquibancada. O moço tá meio nervoso ali, mas... O pessoal se levantou ali. Ô Xandu, eu não sei se o Jezão tá acompanhando. O Sagui tava ali no meio da confusão, mas tá tudo em paz com o Sagui. Pra falar pra ele ficar tranquilo. Que o rapaz, o Sagui tá ali mesmo. Viu que o Sagui levantou ali? Olha lá. O Sagui tá de pé lá, mas... E o jogo não para, Xandu. Lá e cá. Tá aí. Mas ali um início de confusão ali. E aí chegou ali. A discussão tá ali, ô Flávio. E não para, né, Xandu? O policiamento não tá por aí, né? Não entendi muito bem, não, mas... Espero que só fique no bate-boca ali, viu? Tomara, o jogo tá tão bonito, né, Xandu? Confusão aí não presta pra ninguém. O pessoal sai de casa pra se divertir aí, né? Tá aí, lá vai o freestyle. Tentativa, dividiu por ali o Emerson. Ganhou, olha só aquele lance, a tentativa, olha só a chance. Na trave, olha o gol! Gol! É da Kelly Lanches! E foi contra, Flavão! Foi contra! Que gol estranho, não bate pra lá, bate pra cá e a bola acabou entrando, gol contra, Xandu. Então tá aí, 3 para Kelly Lanches, 3 para o Freestyle, gol contra aí, o terceiro gol, tá tudo igual? Rapaz, igual, e cresce a Kelly Lanches. 3-3, um grande jogo, Kelly Lanches disputa um bate-rebate, vai cá. E faz um empate, sai um empate aí. 3-3. Um grande jogo aí. O povo tem que se acalmar. Não tem essas confusões. Você não leva nada. E tá ali. A confusão continua na arquibancada ali, hein? Mas vai. Vai ficar tudo em paz. E a confusão é entre mulheres, né? É mulheres. Mulher com mulher ali. Mulherada tá brava ali, rapaz. O bicho tá pegando. Só avisando o Jezão que o Sagui tá salvo. Fica falando, fica tranquilo. Não, o Sagui já foi até pro outro lado ali. Às vezes o Jezão fica preocupado lá com ele, ele tá em paz, tá livre. Tá ali. Tá aí o Theo. Tentativa, ela passou perto do gol. Agora eu não entendi. A briga de mulher que tá acontecendo ali, eu não entendi o que o Sassá tá fazendo ali no meio. Sassá é segurança. Olha só aquele lanche! He-Man salva o freestyle! Xandu Fela, uma grande jogada ali, deu um tapinha, mas o Luizão tava em cima da linha ali. Pelos poderes de Gleiston, He-Man salva! Vai aquele lanche pra cima, Xandu, grande jogo, lá e cá.
Tá aí, jogo, Laika! E o pau tá quebrando. O pau tá quebrando aqui, bancada. E o Sassá no meio, eu não entendo o que o Sassá tá fazendo. Eu vou descobrir depois. O que que o Sassá tá fazendo no meio? Será que é a parente dele? Será que é a parente dele? Acredito sim, né? Tava pra separar, isso aí é o mais importante. Que não... O pessoal foi lá pro outro lado lá, se acalmou. Ah, não, ele tá ali de segurança, ele tá ali... Ele tá ali apaziguando. Olha só o lance! Bateu direto pra fora. Aí agora parece que acalmou. Tudo em paz, segue o jogo. O Gutueira também chegou. Ah, o Gutueira chegou, acabou. Chegou, não. Não, o Gutueira chegou ali e falou, acabou. Todo mundo respeitou o Gutueira. Botou ordem ali. Botou ordem, Sagui sentou. Sagui tá quietinho lá no canto. Olha lá, pronto. Gutueira chegou, botou ordem. Se o Zezão tava preocupado, fique em paz, Zezão. Sagui tá sentadinho lá, quietinho. Com o seu lindo cabelo loiro, né? Pinta. Olha só o lance. Ó, o Jezão, tamo junto. Xandu e Flavão, é nóis, meu irmão. Ei, Jezão. O jogo tá 3-3. 3-3, um grande jogo. E lá e cá, Xandu. Man. O Alicinho Walter. É marcada a falta para a equipe da Kelly Lanches. Ó, o Mineirinho comentou aqui: Sassá foi aí chamar o Xandu e o Flávio pro churrasco dos Gideões. Ah, rapaz, vamos ver. Eu vou até printar aqui. Eu vou até printar essa tela aqui pra me mostrar depois que... Pra convidar nós, Flavão. Você leu aqui, né? Ao vivo, né? Tamo junto. Então tá bom. Tá, então a falta pra equipe do Freestyle. Tá ali o Benedito. Benedito para cobrança. Ele tem um He-Man por ali. Partiu Benedito, bateu direto, a bola explodiu no Emerson. Tiro lateral para a equipe do Freestyle. Tá ali o Walter para cobrança. Na tentativa, outro tiro lateral. É, Xandu, Freestyle no ataque aí. Jogo muito pegado. Marcado o pedido de tempo, então. Enquanto isso, vamos falar aqui pra você da LK Flores e Variedades. Você que precisa fazer etiquetas aí escolar, é a LK Flores e Variedades está fazendo lá pra você, hein? Posto Mendonça de Sol Calçado, Zona Juta, Panificadora Savaldia Mega, Pratos Estofados Maciel, Metalúrgica Ferreira, Playbox Telecom, Dimas Imóveis, Depósito Mendonça, Lumodas, Academia Power Life, Kelly Lanches e Restaurante, Bica d'Água, Mercado do Beto, BR Motocar, Supermercado Carol de Pitangueira, Sorveteria Naturale do Rodrigo da Priscila, Mendonça Arte Cimento, Tintas Mendonça, Lages Mendonça, Descomplique Contabilidade, Odontologia Franzin, Agropesca Sabáudia, Freestyle, Farmácia Droga Mais e Vale Sorte. Tá, então, tiro lateral. Na tentativa, tirou ali o Emerson. Outro tiro lateral para a equipe da Freestyle. O jogo tá 3-3. Entrou o Caio. Bom jogador o Caio. Trabalhou com o Walter, muito forte. Tiro lateral para Kelly Lanches. Tá aí o árbitro. Sinalizou ali pro Marcelinho. E lá secar a quadra. Pessoal aí vai chegando. Compartilha aí. E você que quer assistir aí os três jogos dessa noite, assim que terminar a live, os jogos
vai estar lá no nosso canal do YouTube, Xandu TV Web. Entra lá, aproveita, se inscreve no canal e ative o sininho para receber as notificações. Então, para você não ficar caçando aí na página, os três jogos dessa noite vai estar no nosso canal do YouTube. Tá aí o Caio. Olha só o He-Man! Tirou dali a Kelly Lanches. Faltando 6 minutos. Tá aí o Caio. Olha a tentativa! Mais uma chance perdida aí, Freestyle no ataque. Quase, quase, quarto gol do Freestyle. Tá aí, Alicinho. Tá aí o Walter, He-Man bateu! Salva o goleirão! A Renata comentou aqui, Emerson Teodoro joga muito também. Um abraço meu e da Laurinha, meu compadre. Ai, olha só o lance! Gol! É do Freestyle! Sabe quem fez? Ele! He-Man! He-Man é o nome da emoção, Flavão! Uma grande jogada, Xandu. Freestyle 4-3, merecidamente. Olha só o lance! Gol! Kelly Lanches! Foi gol contra, Flavão! Foi contra? Gol contra, Xandu, lá e cá, né? O Freestyle estava um pouquinho melhor no jogo, teve outras oportunidades, não fez. O Freestyle foi lá e empatou o jogo. 4 para o Freestyle, 4 para Kelly Lanches. É jogão, meu amigo. É série prata para você aqui. É, agora você imagina na fase de mata-mata, nas oitavas de final que começa sexta-feira. Ainda faltando 4 minutos ainda para acabar o jogo, Xandu. Tem muito jogo ainda para rolar. Tem muito jogo ainda. Tá aí o Maicon. Chegou o Theo. Recupera. É o jogo pegado, além da disputa, muito pegado, Xandu. O jogo é pegado, o jogo é brigado na bola. Esse é um jogo brigado na bola dentro de quadra. Mas na arquibancada quase que saiu da briga ali, Flavão. Não precisa disso, né, Xandu? Não precisa disso. Tá ali o Riva nervoso. Olha só o Riva. Eu tô nervoso ali. Eu tô vendo ali o Riva nervoso. O Riva tá ali bravo. Olha lá o Riva. Riva, chegou a segurança ali. E aí o árbitro pediu para tirar do ginásio. Tá ali, o árbitro pediu pra tirar o Riva do ginásio, o Flavão. Ele não pode ficar atrás do banco de reserva, né, Xandu? Às vezes xingando, ofendendo o juiz, não pode, mano. É, então tá aí. O Riva perdeu ali a cabeça, eu não entendi o porquê, Flávio.
O jogo tá muito pegado, né, Xandu? Tá lá e cá. A disputa, um torce para um lado, outro torce para o outro. E assim vai, mas todo mundo na paz, né? Esse é o mais importante. O espírito esportivo tem que prevalecer. Então tá aí. Tá aí o Alicinho. O jogo tá 4-4. Tá aí o Caio, tentativa! Gol! É da Freestyle! Sabe quem fez? Ele! João Marcos é o nome da emoção, Flavão! É, uma grande jogada ali, Xandu, boa disputada. Sobrou, João Marcos deu um canudo. 5-4, Freestyle. 5-4, olha só o lance, perdeu a sobra! Emerson perdeu ali. Faltando dois minutos para terminar o jogo. Olha só a Ângela de Castro. Cadê o Cleison? O Cleison ainda não entrou. O Cleicinho ainda não entrou para a equipe da Kelly Lanches. E é um jogador importante, hein? O Cleicinho é um jogador que joga muito. E a Kelly Lanches ainda não aproveitou o Cleison, Flávio. É um grande jogador aí, Xandu, que tá, às vezes, entrando, pode definir a partida também. Agora tem que empatar primeiro, né? É, o jogo tá pegado, Xandu. Tá aí. É bonito assim, disputado, Xandu, na quadra ali. Lealdade de todos os jogadores, muito bonito. Tá aí. Olha só o João Marcos, roubou. Olha o Leandro, entrou, sai o goleiro rasgando. Ô, Flavão, isso aí só mostra que vamos ter grandes jogos nessas oitavas, nas quartas, na semi e na final da Série Prata, Flávio. Ah, vai ser muito jogo bonito, Xandu. Muito jogo bonito, importante. Se tá, a então. Classificação tá assim, imagina no mata-mata. Então tá ali o João Marcos, tá sentindo ali? Tá aí o João Marcos, tá sentindo. O jogo tá 5 para o Freestyle. 4 para Kelly Lanches. Faltando um minuto, nada definido ainda, Xandu. Faltando um minuto, nada definido. Um minuto e meio. Tá aí o Fela. É ele. Partiu. Avança. Clareou. Bateu. Leandro salva. Tá aí o. Segura aí o Theo. Fela. Leandro na marcação. Ele é habilidoso. Tiro lateral para a equipe da Kelly Lanches. Faltando agora 1:09. Olha só o lance! Gol! É da Kelly Lanches! Sabe quem fez? Ele de novo, Theo é o nome da emoção, Flavão. É uma jogada de escanteio, viu, Xandu? O time do Freestyle deu bobeira, então chegou por trás da zaga, fez o quinto gol, 5-5, Xandu. Que jogo é esse, hein? Que jogo é esse, meu amigo? Haja coração, 5-5. Olha só, chegando aqui o Zaqueu Teles. Alô, Zaqueu. Boa noite, meu querido. Tamo junto. É, Zaqueu. Chegando aqui também ele, o Ricão. Henrique Valderrama Garmin. O famoso Ricão. Boa noite, Xandu. Boa noite, Flavão. Que jogão, hein? É, Ricão. Jogaço aqui de bola no Ginásio do Esporte. Tá aí a Kelly Lanches. Tira de qualquer maneira. O jogo tá quente na quadra, lá fora, Xandu, tá pegando fogo em tudo. Tá pegando fogo em tudo. E o Ricão tá aqui, rapaz, depois, vou ver tirar um tempo aqui depois. Depois o Ricão fala que é amigo da gente, né? Ele fala que é amigo, mas não é amigo não, viu, Flavão? Não. Não, esses dias, rapaz, era 3 horas da tarde, a gente tava conversando de futebol, falando do esporte, falando do campeonato, pelo WhatsApp ali.
E aí o Ricão pega e manda um vídeo pra mim. Eu achei que era um vídeo de jogo, né? A gente tava falando de jogo, eu achei que era um vídeo de jogo, mas não. Me manda um vídeo às 3 horas da tarde, eu com aquela fome, vontade de tomar um cafezinho, ele fazendo um doce de abóbora ali, Flavão, na panela mexendo. Ainda fala, olha aí, Xandu, eu vou mostrar, eu tenho um vídeo aqui, depois eu vou tirar um tempo, eu vou mostrar esse vídeo. Ele fala que é amigo, mas você acha que isso é amigo, Flavão? Rapaz, de jeito nenhum, né, pai? Não é, só tá com água na boca, Xandu. Não. Isso é covardia, é covardia, né? É covardia, é covardia. Tá aí, por baixo, vai terminar o jogo. É, que jogo, hein? E aí, termina o jogo, um empate. É, rapaz, um empate aí, que no meu ver foi merecido, as duas equipes jogou de igual para igual, 5-5. Então tá aí o pessoal chegando, o pessoal compartilhando, vou aproveitar aí, vou colocar aqui pra vocês, olha só. Olha que maldade que o Ricão fez comigo aí, esses dias, às 3 horas da tarde, hora de tomar um cafezinho, olha o que o Ricão fez. Aí, Xandu, correndo atrás aí, ó. Bora fazer um docinho pra vender pra rapaziada aí, ó. Aí, Xandu, correndo atrás aí, ó. Bora fazer um docinho pra vender pra rapaziada aí, ó. Aí, Xandu, correndo atrás aí. E depois ele fala que é amigo. Agora a gente vai aqui pra um breve intervalo comercial e voltamos na sequência com o terceiro jogo. BR Motocar, a clínica da sua moto. Tudo o que você precisa, encontra aqui. Peças, acessórios, consertos e muito mais. Serviço de qualidade e garantia, pois andar de moto é sinônimo de liberdade, aventura, estilo de vida com segurança. Venha e traga sua moto. Avenida Campos Salles, 1775, Sabaldia, Paraná. Telefone 43 99662-6484. BR Motocar. Precisando de lajes para sua obra? Lajes Mendonça. Aqui você encontra qualidade e bom preço. Orçamento sem compromisso. Rua Jacomo Valério, 182, Sabaldia, Paraná. Telefone 43-3151-1152. Lajes Mendonça. Panificadora Sabaldia, há mais de 40 anos, atendendo com amor, dedicação a família sabaldiense. Aqui você encontra pães, bolos, doces, salgados e muito mais. Venha conferir, Avenida Campos Salles, 47, Centro de Sabaldia. Telefone 43-3151-1218. Panificadora Sabaldia. Aqui na Mega Prates você encontra tudo o que precisa. Artigos para decoração, utensílios, brinquedos, material escolar e muito mais. A Mega Prates conta com produtos de A a Z. Venha conferir. Avenida Campos Salles, 2260, Sabaldia, Paraná. Mega Prates. Venha cuidar do seu corpo e da sua mente na Academia Power Life. Musculação, treinamento funcional, personal trainer e agora também com Muay Thai. Com os melhores profissionais, ambiente arejado e amplo para melhor atender. Venha fazer uma aula experimental. Avenida Campos Salles, 2195, Sala 3, Sabaldia, Paraná. Academia Power Life. Pensou em pintar sua casa? Então pensou em Tintas Mendonça, uma loja completa para você, com uma gama de variedades em tintas, massa corrida, grafiato, textura e muito mais. Produtos de altíssima qualidade e o preço que cabe no seu bolso. Parcelamento em 10 vezes. Venha conferir, Avenida Gaturamo, número 27, Arapongas, Paraná. Tintas Mendonça. Marzelli Uniformes. Na Marzelli você encontra uniformes escolares, industriais, todo tipo de uniformes, com estampas e bordados.
Tudo feito com qualidade e tecnologia de ponta. Faça já o seu orçamento. Telefone 44 99933 8803. Avenida Jacomo Valério, 737, Sabáudia, Paraná. Marzelli, seu uniforme com qualidade. Playbox Telecom, a melhor internet da região. A Playbox tem o melhor atendimento, o melhor serviço e a melhor qualidade da região. Então não perca tempo, peça já a sua internet da Playbox Telecom. Telefone 43 99987 0483. Sabe por que o Supermercado Carol é o preferido de Pitangueiras? Porque respeita o consumidor, oferecendo produtos de qualidade e com os melhores preços. Suas compras custam bem menos no Supermercado Carol, que dispõe também de produtos de cama, mesa e banho, brinquedos, material escolar e muito mais. Venha conferir, Avenida Central, 462, Centro de Pitangueiras. Telefone 43-3257-1190, Supermercado Carol. Telhas Mendonça. Se você vai construir, não compre sem antes consultar a Telhas Mendonça. O melhor preço e a melhor qualidade da região. E você sabe que qualidade para a sua obra é sinônimo de durabilidade. Então entre em contato com a Telhas no telefone 43-3151-1010. Telhas Mendonça, o melhor preço e a melhor qualidade da região. Posto Mendonça 1, Posto Mendonça 2. E tá aí então, vai começar agora o último jogo da noite. 21 versus Atos Imobiliária, é meu amigo. Mais um grande jogo para você acompanhar aqui na telinha da Xandu TV Web. E olha só, a confusão ainda continua aqui na arquibancada. O jogo hoje, dentro de quadra, não teve problema, né, Flávio? Nenhum dos jogos dentro da quadra, todas as equipes se respeitaram. Jogo bonito, jogo na bola, jogo jogado agora na arquibancada. Grande jogo, Xandu. Muito jogo bem disputado na quadra. Todos os jogos foram bem disputados, sem confusão. Mas aqui fora o pessoal tá meio exaltado um pouco. Tá, o pessoal tá ali, a segurança foi na arquibancada, olha só. O pessoal tá nervoso ali. A situação começa a complicar, foi chegando mais gente. Olha que situação, hein? Tá lá. Tá ali a segurança. E o árbitro ali esperando. Parece que apazigou. Ali o pessoal ali com os nervos à flor da pele. Encontro na quadra até agora, até o momento, só jogão. Jogão bonito, né, Xandu? Bem disputado todos os jogos, né? Agora então tá aí, começou então 21 versus Atos Imobiliária. É pra você acompanhar aqui na telinha da Xandu TV Web. Já deixa aí o seu comentário, a sua mensagem. O Ricão comentou aqui, ó, feito no tacho de cobre, hein? Top, top demais. Ei, Ricão. Deixa o Ricão, rapaz. E ele ficou de dar uma bandejinha pra mim. Olha isso, Xandu. Tá prometendo aí, viu? Vamos ver. Vamos ver. Mas você sabe qual que é o problema, rapaz? O problema é o seguinte. É que na cabeça do Ricão,
Ele só vai me dar essa bandeja quando o Palmeiras tiver mundial. Pode esquecer essa bandeja então. Sério? Pode esquecer essa bandeja. Oh. Não. Aí complicou, hein? É, o Palmeiras pra ser campeão mundial só por Nossa Senhora. Oh, ai, ai. Tá aí o Maradona, olha só, Maradona. Na tentativa ali pro Bocão, tá ali o Marlão. Deixou a bola sair, tiro lateral pra equipe do 21. Achou bem ali o Leandro, bom jogador. Tem Cleitinho da Vila no meio. Prefiro o toque pra Deilson. Tá aí o Leandro. Olha só o Gavião, bateu! Defesaço do goleiro, Bocão perdeu! Grande defesa do Juninho aí, Xandô. Salvou a equipe do 21. É, vai salvando aí a equipe do 21, goleirão. É Juninho? Juninho. É Jair Petri Júnior, né? É, popular Juninho. Popular Juninho. Então tá aí, olha só chegando aqui ele. Que boa! Boa noite, Xandu. Abraço, abraço. Que boa que é goleiro. Esse ano não jogou? Rapaz, eu não... Ah, o Que Boa, eu ainda não vi nenhum jogo do Que Boa. Não, o Que Boa acho que não veio pra esse campeonato. Ele não, né? Jogou? Não jogou, né? E é goleiro Que Boa, hein? Bom goleiro Que Boa, hein? São Paulino, viu, Xandu? São Paulino? São Paulino. Ah! Time que tem três mundial é diferente, né, Xandu? Ah, é? É, com... é só time grande. Eu não vou comentar. Então tá aí. Tiro lateral pra equipe do 21. Leandro. Tentou para Deus, passou Marlão. Encarou a marcação, bateu. Ela passou perto ali do gol do Luiz Leão. Tá aí o Gavião. Ó o Gavião. Tentativa em cima do Leandro. Não deu muito certo. Leandro deixou pro Marlão. Tá ali Cleitinho da Vila. Perdeu, tá aí o Bocão. Cleitinho recupera. Lá vai o 21. Bateu direto, direto para fora. O 21 é o atual campeão da Série Prata, Flavão. E vem com outro grande time, né? É a base do ano passado, foi o mesmo time, né, Xandô? Hoje tá. Com o Juninho no gol aí, antigamente era o David, né? Tá machucado. É, rapaz. Olha só o lance! Juninho, goleiro bom, também conta com a sorte, viu, Flavão? Ai, né? Fecha bem o gol aí, Xandô. Tá aí. Juninho. Trabalhou com a Deilson. Bom jogador a Deilson. Maradona ali. Tá aí o Gavião. Marlão. Esse é Leandro. Tá aí o Adeilson. Marlão. Marlão olha, vira. Protege a bola. Erga a cabeça. Procura a melhor opção. Tá aí o Gavião na marcação. Tá aí o Bocão. Roubou. Bateu. Bateu direto pra fora. 0-0. Atos Imobiliária aí, 21, é Série Prata pra você. Sexta-feira começa as oitavas de final da Série Prata. Quem será o campeão? Será que vamos ter um novo campeão da Série Prata? Ou será que o 21 leva de novo, Flavão? É, grandes times aí, já tem vários concorrentes aí, né? Hoje mesmo o Poço Mendonça também vem com uma grande equipe. Forte equipe o Poço Mendonça, hein? É, o Marquini também, né? Depois, é, Mercearia Marquini, né? Então tem vários concorrentes. Freestyle, aí, né? Freestyle também, tem um grande time. Kelly Lanches. Kelly Lanches. É só pra você ter uma base do jogo passado, 5-5. É. Bem disputado. Pau a pau, tem um jogão, um jogão. Grande jogo. Assim como o 21 também não tá pegando moleza. Campeão, mas... é só bocada. O Atos aí tá... tá aí. Agora, será que o Bocão... a batida do Cleitinho. Será que o Bocão ali da equipe do Atos Imobiliária, será que ele é flamenguista também? Porque a mãe dele é flamenguista, né? É, a mãe dele... a mãe dele é Flamengo. Olha ele aí, ó. Marlão na marcação. Tiro lateral para a equipe do 21. Olha só o Maradona ali. Flamengo com a grande equipe, né, Xandu? Mas ficou no cheirinho. Oi? Ficou no cheirinho de novo.
Olha só o Sassá comentando aqui, o empate deu bom para nós. Estamos na liderança. Olha o Gideon Zá na liderança da Série Prata até o momento, Flavão. Grande time também, né? Acompanhei o jogo deles aí, o Xandô. Fizeram uma grande partida aí. Aliás, a Série Prata também tá dando grandes jogos, né, Xandô? Difícil tá. Ser... Olha só o Boca na cara do gol! Gol! Imobiliária! Sabe quem fez? Ele! Bocão! Bocão é o nome da emoção, Flavão! Golaço do Bocão, Flavão! É um grande jogo, Xandô. 21 achou que ia pegar a moleza, tá? O time do Aço também é uma grande equipe aí, com vários jogadores. Gavião, Maradona... Ótimos jogadores aí também, Xandô. É, tá aí. 1 para o Atos Imobiliária, 0 para o 21. Mas é o jogo que eu digo, o placar tá totalmente aberto. É, e teve a chance de fazer o segundo gol. 21 parece estar meio... Olha o Cleitinho da Vila, perdeu. Teve a chance de empatar aí com o Cleitinho aí, perdeu um gol incrível, Xandô. O Cleitinho que é um jogador perigosíssimo, marcador. Olha só o Bocão de novo na cara do gol. Estão deixando o Bocão livre, o Bocão. Parece que não gosta. É, estão deixando o Bocão livre. Perdeu uns dois gols ali. Tá aí o Leandro. Clareou, bateu. Tirou o Maradona, até o Gavião. Olha o Gavião, olha o Gavião. Lá vem a equipe do Atos. Número 2 ali é o Davi, né? Do Atos. Tá aí o Marlão. Protege, é bom jogador o Marlão, hein? Joga muito bem o Marlão. Trabalhou com o Leandro. Leandro, olha, achou bem o Adeilson. Lá vai o 21. Adeilson carrega, tocou pro Marlão. Tava ali o Bocão. Afastou o perigo. E aí, o que que o árbitro pegou ali? Tá aí, Marlão. Leandro. Adeilson. Leandro. Tentou pro Marlão, tirou o Davi. Bocão, segura. Gavião pede, recebe o Gavião. Olha só o que o Gavião fez. Lance bonito. Marcação do Cleitinho. Ele limpou um, limpou dois. Protege, tentou. Toque no meio pro Bocão. Faltou aquela conversinha no pé do ouvido, Flavão. É, jogando bem. O 21 não está se encontrando na quadra, Xandô. E o Atos aproveitando. Tá aí o Cleitinho. Davi, é perigoso. Maradona tava ali. Tá aí o Juninho. Leandro, Gavião na marcação, Juninho, Leandro, é bom jogador, trabalhou com o Cleitinho da Vila, Cleitinho erga a cabeça, é goleador, tá aí o Leandro, ela foi na rede, mas pelo lado de fora, tem pressa a equipe do Atos. É, e o 21 pecando na finalização, Xandô, teve a chance já de empatar até virar o jogo, mas perdendo muitos gols. Muitos gols. Olha só a batida. Lá vai o 21. Juninho. Esse aí é o Cleitinho da Vila. É perigoso. Cortou no meio. Se clarear o perigo, Leandro. Tirou o Davi. A bola tá viva ainda. Viaja lá em cima. É, meu amigo. Que jogo. Chegando aqui. O Luiz Roberto Bueno. Olha o Luiz Roberto Bueno. Flamengo. E Vitor Pereira. É só cheirinho, hein, Xandô. Ai, ai, ai. Rafael Silva, boa noite, Xandu e Flávio, boa noite, Rafael. Gideões já no momento está em segundo lugar, perde no saldo de gols. Comentou aqui o meu amigo Rafael. Chegando aqui, o Mineirinho comentando. A Soraya, tem jogo da Série Ouro hoje? Hoje não. Hoje não tem jogo da Série Ouro, só vai ter jogo da Ouro sexta-feira. Amanhã também tem dois jogos da Prata. É, o pessoal vai chegando, vai comentando, vai compartilhando, vai interagindo. E você que está assistindo aí, ó. Assim que terminar aqui a transmissão, os jogos dessa noite, a cobertura completa aqui da Xandu TV Web vai estar
no nosso canal do YouTube, Xandu TV Web. Então, entre lá, já se inscreve no canal, ative o sininho para você acompanhar os jogos completos aí. E também, logo depois, a gente vai estar lançando os gols da rodada. E para você também que quer acompanhar as redes sociais da Xandu TV Web, temos também o Instagram, tá? Arroba Xandu TV Web. Também vai lá e já segue o nosso perfil. Tá aí faltando 10 minutos para terminar o primeiro tempo. A equipe do Atos Imobiliária vence por 1 a 0. Entrou em quadra o Carlos, olha a batida! Juninho se complicou por ali, olha só! Gavião na velocidade, tá aí o Marlão. Marlão limpo, é bom jogador. Maradona, Gavião, Maradona, bateu! Juninho pegou, tá aí o Marlão. Trabalhou com o Cleitinho da Vila. Cleitinho pra Leandro. Leandro olha, carrega. Procura a melhor opção, Gavião na marcação. Marlão no meio, olha só o lance. Salva ali o Davi, tá aí o Maradona. Vai trabalhando com o Carlos. Maradona. Marcação do Cleitinho da Vila, consegue proteger o Maradona. Aí o Leandro só não acertou a lua porque tem a cobertura aqui do ginásio, viu, Flavão? Olha ele aí. É, Xandu, 21 também desacordado no jogo aí. Juninho fazendo grandes defesas aí, salvando o time do 21 de tomar o seu segundo, terceiro gol já. Tá aí o Davi, entrou em quadra o Atos. O pessoal vai chegando, vai compartilhando, vai se inscrevendo aí. Tá aí o Marlão. Adeilson limpou. Olha só, Cleitinho Davi. Ela passou por ele. O 21 vai perdendo chance ali, hein, Flavão? Perdendo, eles estão meio desligados. Cleitinho também perdendo grandes oportunidades aí. Cleitinho é matador, não é de perder esses lances aí não, viu, Xandu? É, rapaz. Esse é o ditado, né? Quem não faz, toma. É o ditado cruel aí do futebol. A tá equipe do Aço também já perdeu grandes chances lá, Xandu, olha. Olha a defesaça do goleiro Luiz Leão. Outro Neto. Gol perdido. Tá aí o Gavião. Marlão. Adeilson. Olha o 21 chegando. Ele bateu, bateu direto pra fora. Faltando 7 minutos pra terminar o primeiro tempo ainda. É, a equipe do Atos Imobiliária vai vencendo o 21. O atual campeão da Série Prata. Mas tem jogo. Tem muito jogo ainda. Apenas o primeiro tempo ainda, Xandu, onde a equipe do Atos aí vem vendendo por 1 a 0 e chance de ampliar o jogo. A equipe do 21 perdida em quadra ainda, não se achou ainda. A equipe do 21 é um time muito perigoso. Eu lembro que na final, me parece que o 21 saiu perdendo por 3 a 0 e conseguiu ser campeão, Flavão. É, já é um time bem experiente, né? Deilson, Marlon, Leandro. Olha só o lance. Opa, opa. Entrou ele. Rogério Belanção, é isso mesmo? Isso. Rogério Belanção em quadra, rapaz. Tá aí ele aí, ó. E aí o Atos se atrapalhou. Tiro lateral pra equipe do 21. Tá aí Marlão. Esse é Leandro. Tentativa ali com a Deilson, não passou. Bola foi desviada. Tiro lateral. Tiro de canto para a equipe do 21. Tá aí o Deilson. Tirou ali Davi. Tá aí o Leandro. Marlão. Rogério Belanção na marcação, ó. O Rogério, eu lembro que da outra vez que ele entrou, ele colocou fogo no jogo, Flavão. É, o primeiro jogo que eu assisti dele, Davi. É, ele colocou. Inclusive fez um ou dois gols, né, Xandu? Aí colocou fogo no jogo, Rogério Belanção. Ele entrou na correria, colocou a correria aí. Vamos ver o que ele vai fazer contra o 21. A equipe do Atos também está bem montada. Ganhando de 1 a 0 aí. Com chance de ampliar o jogo já. Se não fosse o goleiro ali, o Juninho, com grandes defesas ali, poderia estar ganhando um placar mais elástico. Chegando agora só Soraya. Um abraço para você. Obrigado, Soraya. O Rafael Silva
Cleitinho na ressaca da praia. Ah, o Cleitinho tava na praia. Ah, então ele tá ainda em clima de maresia. É. Ah. Entrou no clima, não tá. Não acordou ainda, né? Não, rapaz. Tá em clima de maresia, rapaz. Ah, agora entendi. Tá aí o Davi. Bola explodiu no Adeilson. Tiro lateral para a equipe do Atos. Tava ali. O Atos, esse aí é o Fumaça. Olha só o Fumaça, passou. Adeilson. Tá aí então o tiro de canto para a equipe do 21. Tava ali o Davi, já corta. Faltando 4 minutos. Olha só o lance. Tá aí o goleirão, ó. É, quase o gol do Juninho ali, né? Teve a chance de... Teve a chance de fazer o... O gol? O gol e acabou perdendo. Tá aí o Adeilson, olha o lance, perdeu! Não dá pra acreditar os gols que o 21 tá perdendo, Chano. Que gol é esse que o Marlon perdeu? Ele e o gol conseguiu chutar pra fora. Era só colocar pra dentro, era só chacoalhar o barbante. E o Marlon perdeu. E olha, esses gols podem fazer falta, viu? Ó o Rogério Belanção aí. Tá aí apenas reposição para o goleirão. Tá aí o Leandro. Cleitinho da Vila, bateu, bateu direto pra fora. Esses gols podem fazer falta. Maradona. Olha o Rogério Belanção, pediu falta. E o árbitro marcou a falta em cima do Rogério Belanção, Flavão. É um grande jogador aí. Destaque da equipe do Atos. O time do Atos no ataque. Falta para eles, Xandô. Falta para a equipe do Atos Imobiliária. Entrou em quadra aí o Daniel para a equipe do 21. Jogador experiente. Experiente, um grande jogador. Jogou para ele no campeonato passado. Para dar um pouco mais de qualidade ao time do 21. Olha a pancada do Rogério Belanção e o Juninho foi lá e buscou. Outra grande defesa do Juninho aí. Tá aí. Chegando aqui no ginásio, a esposa e as filhas do Flavão aí, vendo o pai nos comentários. A fera chegou. Cabelo tudo pintado, tá. Ei, Flavão. Olha o Rogério Belanção. Tá aí o tiro de canto para a equipe do Atos. Faltando 2 minutos e 40 segundos para terminar o primeiro tempo. Vai vencendo o Atos Imobiliária. Tá aí o Daniel, Leandro, Daniel, pro Cleitinho. Chegou, Fumaça tirou. Olha só o Davi. Marlon ganha o tiro lateral. Tá aí o Cleitinho da Vila. Daniel. Pisa, olha, é bom jogador, é experiente o Daniel. Bateu direto. Pancada ali no Cleitinho da Vila. Cleitinho tá na praia, não voltou pro jogo não, Xandu. Não. Cleitinho tá na praia não, ainda. Tá desacordado, tá desatento do jogo, Xandu. Tá ali, Marlon. Ó o Marlon, limpou bonito, clareou. Aí tentou pro Cleitinho. Acabou errando. Daí o Maradona para cobrar o lateral. Não tem pressa nenhuma. Não, quem vai pegar ali vai ser o goleirão. Leão. Entrou o número 9 ali na equipe do Atos. É o Bruno. Entrou o Bruno ali para a equipe do Atos. Chegando aqui o Renato Souza. Boa noite, Xandu. Boa noite, Renato. Faltando 1 minuto e 18. Olha a batida! Gol!
sabe quem fez? Ele! Leandro! Leandro é o nome do empate! 1-21! 1-Atos Imobiliária! É um jogo que promete, Flavão! É, Xandu, 21 estava um pouco melhor no jogo. Entrou o Daniel, deu um pouquinho mais de qualidade para a equipe do 21. 1-1, Xandu, tudo igual. Tudo igual, faltando aí 54 segundos para o término do primeiro tempo. 21 um pouco melhor na partida, Xandu. Olha só o lance, perdeu! Melhor. Olha só, Juninho! Melhor, mas o time do Atos não tá morto, né? Não. Perdendo mais duas grandes chances aí, onde a bola bateu na trave, podendo fazer 2-1. Então tá aí. Olha só, o Cleitinho da Vila saiu na velocidade, da Vila 21, tocou pro Leandro. Olha só a chance, Rogério Belançou! Tava ali pra tirar. Tá aí o Leão, tirou. Rogério Abelhação, vai ligar o contra-ataque pro Bruno. Na velocidade, chegou o Cleitinho da Vila, salva ali. Aí a equipe do 21, Marlão. O jogo é lá e cá, tá aí o Leandro. Tá aí o... Olha só o Daniel, pegou mal na bola. É, rapaz. Curada, Xandu. E o Claudemir da distribuidora Mirim falou que o Bruno ia marcar gol hoje. Será que vai? Perdeu o gol feito, né, Xandu? Será que vai? Diz que ele vai marcar um gol pro Claudemir, hein? Será que vai marcar? Ah, entrou bem na partida, teve uma grande oportunidade onde a bola bateu na trave. Tá aí o Marlão. É o atacante do Atos. E aí, termina o primeiro tempo. Vamos lá tentar entrevistar o jogador. Vamos ver se tem alguém que quer falar com nós lá, hein? O pessoal do 21 não tá querendo aqui dar entrevista. Vamos ver se a gente consegue pegar alguém aqui do Atos. Vamos pegar o Maradona aqui. O Maradona, vamos cá. Chegando aqui o Maradona. Maradona, primeiramente, boa noite. Que jogo pegada esse. É jogo lá e cá, emoção que não para. Empatado 1-1, segunda etapa. O que fazer para vencer? Cara, boa noite, Edu. Boa noite a todos que estão assistindo. Então, Edu, tá um jogo bem difícil. O time deles marca muito bem e ataca muito rápido. A gente não pode dar bobeira, igual a gente fez ali. A gente não pode tomar o gol, tem que acertar algumas coisinhas e tentar sair o segundo tempo com a vitória. Obrigado, Maradona. Mandar um abraço aí pra minha esposa, pra minha filha e pro meu pai também, não sei se ele tá assistindo, ou minha família inteira. Obrigado, Maradona. Valeu. Tá aí então, Maradona com vocês. É, rapaz, o time do 21 tá nervoso ali, os atletas ali. O técnico David nervoso, bravo ali com o resultado do primeiro tempo. Não quiseram nem gravar entrevista aí a equipe do 21. A gente vai aqui para um breve intervalo comercial e na sequência a gente vai voltar aqui com o segundo tempo para você, que olha, pelo clima ali, o segundo tempo promete, hein? Eu volto já. Na hora de fazer suas compras do dia, da semana e do mês, escolha sempre o Mercado do Beto 1 ou o Mercado do Beto 2. Tudo em gêneros alimentícios, de higiene, limpeza e utilidades domésticas. Economizar e comprar mais barato é no Mercado do Beto. Venha e traga sua família. Mercado do Beto 1, Rua Cafarnaum, 165, Canaã 2. Mercado do Beto 2, Rua Veneza, 1190, Vibonacci. Mercado do Beto. Então tá aí, ó, já vai começar a segunda etapa, foi rapidinho, é VaptVup.
Tá ali. E olha só, começa então o segundo tempo, 1-1. Vamos ver como é que vai se comportar aí. Os atletas do 21 estavam nervosos, não quiseram gravar a entrevista. O Maradona ali do Atos Imobiliária gravou a entrevista para a equipe do Atos e falou que vai buscar a vitória e mandou um abraço aí para a esposa, para a filha, para a mãe, o pessoal que está acompanhando. Esqueci de falar também, o Eric Mendonça mandou pra mim que ele mandou um abraço pra todo mundo e falou que ele não pôde vir no jogo do posto. Mas o Eric Mendonça mandou também um abraço pra todo mundo aí. Fez falta, viu? Fez, se ele tivesse fez no falta. Banco ali, pra... o pessoal ficou muito nervoso. É, hoje, fez né, falta. Se ele tivesse ali, talvez não teria saído as duas expulsões. Olha só o Bruno aí, partiu, bateu! A bola explodiu no Marlão, tiro lateral para a equipe do Atos Imobiliária. Aqui chegando o pessoal comentando aqui, o Mikael César comentando aqui também, Thiaguinho, é rapaz, o pessoal chegando, vai comentando, vai interagindo, vai compartilhando aí. Tá aí o Maradona, tá aí o Davi. Tiro lateral para a equipe do Atos. Tá aí o Gavião. Ameaçou, é bom jogador. Trabalhou com o Bruno na cara do gol. Ela foi na rede. Mas pelo lado de fora. Olha só. O Daniel. Tentou por ali, estava o Maradona. Maradona roubou. Na velocidade, no contra-ataque. Partiu o Atos. Um pouquinho menos de força ali. Ele queria matar o Bruno na carreira ali. O Bruno alcança essa bola aí, Flavão. É, Xandu, o time do 21 não está acertando. O Atos pode aproveitar a qualquer momento aí um vacilo e fazer o 2-1 aí. Eu falo para você, Flavão, igual a gente conversou no outro jogo. Eu acho que esse placar aí vai, não vai ficar assim não. Vai movimentar mais, viu? Sim, o jogo tá bom, Xandu. Pegado também lá e cá. Só que o time do 21 está muito desatento, né? Não tá jogando perdido em quadra. Um time experiente, igual o time do 21 hoje, tá meio desorganizado. Olha o Marlão. Bateu direto pra fora. Gavião. E aí não consegue o domínio, tiro lateral pra equipe do 21. Olha só o Bocão, entrou. Bateu, ela passou perto do gol. É, o Bocão que estava um destaque do primeiro tempo, perdeu dois gols na cara do gol, entrou e quase já guardou o segundo de novo, Jandu. É. Segundo do time, segundo teve, né? Bocão tá bem hoje, hein? Tá aí o Juninho. Leandro. Cleitinho da Vila. Gavião, briga, ganha, é bom jogador. Tá aí o Gavião, partiu, clareou, bateu! Juninho, rapaz. Juninho, um destaque do 21 aí, salvando o 21 de tomar um... É? Se brincar, uma goleada, Xandu. Já era para 3, 4. Era para estar daí para mais. Olha o Bocão! Tá aí o Daniel. O Bocão fazendo uma grande partida, inclusive dando uma cana no adversário, Xandu. Tá aí o Gavião, na habilidade, pedala, avança. Olha o Gavião, tocou pro Bocão. A chance do Atos. Ele limpou, bateu. Juninho defendeu. Tá aí o Leandro, tentou o toque no meio. Tira dali de qualquer maneira o Gavião. Meu amigo, haja coração. É, Juninho é o nome da partida, Xandu. Grandes defesas aí. Salvando a equipe do 21. Olha só o Ricão, Xandu, só jogão top, hein? Bruninho toca o Gavião. Fazia. Tô aqui acompanhando o Verdão e vendo a Xandu TV. Alô, Ricão! Olha só, o Ricão tá lá com a televisão ligada, vendo o Palmeiras jogar e com o celularzinho acompanhando a Xandu TV Web. Olha o Maradona! O Bocão, parte Maradona! Na habilidade! Rolou pro Gavião, bateu! Juninho!
Juninho é o nome da emoção! Ô, Flavão! Outra grande defesa do Juninho aí. Olha, agora com certeza salvando o 21 de levar uma goleada. Com certeza, como eu queria que o Santos, naquele gol do Palmeiras, tivesse a raça que o Juninho tá tendo aí no gol do 21, viu? Eu queria que o Santos tivesse essa raça aí. Derrubou muita gente. Era só dar um pulinho. Só dá a famosa ponte naquele último gol. Pronto, Flavão. Pronto. Derrubou muita gente. O Jezão mesmo deve estar com os cabelos em pé. Oh, meu Deus. Tá aí. Tá aí o pedido de tempo. Vamos falar aqui pra você da LK Flores e Variedades do Posto Mendonça de Sol Calçados, Dona Juta. Panificadora Sabaldia Mega Prats, Estofados Maciel, Metalúrgica Ferreira, Playbox Telecom, Dimas Imóveis, Depósito Mendonça, Lumodas, Academia Power Life, Kelly Lanches e Restaurante, Bica d'Água, Mercado do Beto, BR Motocar, Supermercado Carol de Pitangueira, Sorveteria Natural e do Rodrigo e da Priscila, Mendonça Arte Cimento, Tintas Mendonça, Lages Mendonça, Descomplique Contabilidade, Odontologia Franzin, Agropesca Sabaldia, Freestyle, Farmácia Droga Mais e Vale Sorte! Tá aí então. Faltando 14 minutos pra terminar o jogo. O jogo tá 1-1. Olha só o Davi! Quem tirou de novo, Flavão? Bola bateu na trave, né, Xandu? Mas ele tirou. Tirou com os dedos, bola batendo na trave. Chance do Atos aí ampliar o jogo. Mais uma vez o Juninho bem colocado. Fez uma grande defesa. É o nome da partida, o Juninho. Impressionante, rapaz. Pode juntar aí a equipe do 21. Todos os jogadores aí. Pode juntar e pagar aí um almoço pro Juninho e pra família do Juninho lá na Kelly Lanches Restaurante, viu? Porque o Juninho tá merecendo, rapaz. Tá, grandes defesas aí. É o que tá segurando a equipe do Atos. Salvando o 21 hoje de levar uma sacolada. É, tá aí o Ricão aqui, ó. Tirou a mão da bola. O goleiro Santos tirou a mão da bola. O Gabriel Menino chutou tudo torto. Ô, Ricão, ali foi muito estranho, Ricão. Esse gol do Palmeiras por nada. O Palmeiras venceu por mérito do Palmeiras. É uma grande equipe. Uma das melhores do Brasil hoje. Tem um elenco gigantesco. Palmeiras, a gente tem a rivalidade entre o Flamengo e Palmeiras. Virou uma rivalidade grande. Mas a gente tem que concordar que o Palmeiras é uma grande equipe aí, com certeza, né? Não estou desmerecendo, o Palmeiras mereceu ganhar sim, claro, 4-3, um grande jogo, duas grandes equipes do futebol brasileiro. Porém, no último gol do Palmeiras, eu não sei o que houve ali, cara. Ô, Xandu, pode ter uma grande equipe, mas não tem mundial, é menor do que o São Paulo que tem 3, então não é tudo isso. Não, mas eu digo na atualidade hoje tá jogando muita bola o Palmeiras. Dá pra quebrar um galho, Mas o último gol, Ricão, olha, igual você comentou, você me perdoa, mas o último gol o Santos entregou. Não tiro o mérito do Palmeiras, não, mas o Santos no último gol ali entregou. Não sei o que ia acontecer depois também, se o Santos tivesse pegado, o jogo fosse pros pênaltis, eu não sei, né, mas... Que entregou, entregou. A fase do Palmeiras é tão boa que até com a pia os caras estão comemorando, Xandu. Ó, o Flavão aqui tá acabando com os palmeirenses, hein, rapaz. Então tá aí. Mas, Flavão, você sabe que... É, eu sou flamenguista, tudo, mas, pô, pra diretoria do Flamengo, às vezes, aprender um pouco. Eu não teria tirado o Dorival Júnior da forma com que foi demitido. Ele mesmo deu entrevista, ele entendeu a demissão. Ele fez um trabalho muito bom no Flamengo, né? Eu acho que ele tinha que completar esse ciclo, né? Tinha aí a Supercopa, tem o Mundial. Acho que depois disso a diretoria podia sentar e rever o que fazia. Mas mandar o Dorival assim, contratar o Vitor de uma forma estranha, né? Mentiu ali pra diretoria do Corinthians, que eu não sei se é o sogro ou a sogra estava doente. Então, achei muito... O Dorival estava fazendo um grande trabalho.
veio no Flamengo numa fogueira danada, acertou o time do Flamengo, que é uma grande equipe, sim, assim a gente brinca tudo, assim como a equipe do Palmeiras também é uma grande equipe, né? Hoje é as duas melhores equipes do Brasil. Só que eu também não teria mexido, não. Tem um grande treinador ali e o jogador já tinha acostumado com ele. Hoje vai ser difícil do Flamengo se arribar, porque tudo começa numa mentira. Aonde que tem uma mentira envolvendo muitas coisas, você sabe que atrapalha. Sim. É o que atrapalhou no jogo do Flamengo. Eu acredito que tenha afetado em alguma coisa. Eu também acredito, viu, Flavão? Eu deixar aí um técnico que não conhece, não tem intimidade com o elenco, logo no jogo contra o Palmeiras, numa decisão, cara. Olha o lance! Gol! É do 21! Sabe quem fez? Ele! Daniel é o nome da virada! 2 para o 21! 1! Para o Atos Imobiliário, um golaço aí do Daniel. Mas voltando, igual você falou, Flavão, suas palavras eu faço as minhas. Eu não tinha tirado, não entendi o porquê que a diretoria do Flamengo fez isso. A gente, Xandô, gosta do futebol, sempre está envolvido, assim, igual no Esporte Sabáudia. E, profissional, você sabe que o São Paulo tirou uma base. O Rogério já foi ídolo, não é para ser treinador. É um grande ídolo de todos nós São Paulinos, mas como treinador, hoje no São Paulo, fica a desejar. Então é uma tristeza muito grande. Às vezes você vê o treinador fazendo muita porcaria, mexendo no jogador que não tem necessidade. Aonde levam a equipe, todo mundo vê, só o treinador que não vê, quer ser mais do que o clube. E isso atrapalha muito. Então é bonito você ver igual, por mais xarope que seja o treinador do Palmeiras, a gente tem que reconhecer, com certeza, que hoje é o melhor treinador do Brasil, com certeza, na atualidade. Eu sou muito fã do Abel. Eu acho o Abel um baita técnico aí. Realmente acertou a equipe do Palmeiras aí. Um grande treinador. Mas vamos torcer, vamos, e vai São Paulo, né? Vamos torcer para que dê certo. Mas eu, como flamenguista mesmo que eu sou, eu não gostei do que a diretoria fez com o Dorival Júnior. Eu teria deixado ele esse ciclo aí, Supercopa, Mundial. Aí depois viu o que ia fazer. Mas tá aí, vamos lá. Tá aí a equipe do 21, conseguiu virar o jogo, a gente sempre falou 21, time perigoso. Perigoso, o time do Atos perdeu grandes jogadas, o Juninho defendeu muito, né? O nome do jogo hoje é o Juninho, destaque da equipe do 21. 21 não vem fazendo uma grande partida, mas tem destaques, né? Tem grandes jogadores aí que fez a diferença no jogo, tá fazendo a diferença. Mas não acabou ainda não, tem 8 minutos aí e tudo pode acontecer. Tudo pode acontecer e tá aí. Mas o Juninho hoje, se eu tivesse hoje aí um troféu de craque do jogo, nesse jogo eu daria pro Juninho. Eu levaria. Tá aqui chegando o Luiz Cláudio Ferreira, o presidente da Associação Esportiva Sabáudia. Boa noite, meu querido. O Ricão comentou aqui, ó. Flávio não sabe o que é ganhar um título faz tempo. Ricão, ó. Começou a pegar pesado com o Flavão. Começou a pegar pesado com o Flavão Ricão aí, rapaz. Chegando aqui o Mineirinho, secretário da 6-1, é São Paulino, olha só o lance! Ela foi na rede pelo lado de fora. O Ricão contratou o Vitor Pereira sem mandar o Dorival embora, foi um amadorismo gigantesco. Também acho, Ricão, concordo com você. Olha só o Bocão na cara do gol! De novo ele, Juninho! Tá aí o Maradona.
7 minutos, 2-21. 1 pro Atos. Saiu o Gavião, ficou no chão, pediu falta. Falta veio. Falta para a equipe do Atos Imobiliária. Tá aí o Maradona. Partiu Maradona, a bola explodiu ali no Daniel. Briga ali Maradona. Aí bateu a bola. Subiu demais, apenas reposição para o Juninho. Portando os jogos é as torcidas, né, Xandu? Lá e cá, 21, Atos, muito... Tá bem equilibrado aqui a torcida. Equilibrado, né? É bom. Bom, é gostoso, né, Xandu? Com certeza. Tá aí o Daniel. Tentativa. Tá aí o tiro lateral para a equipe do 21. Marlão levou pro fundo, bateu, a bola explodiu por ali na marcação. Maradona saiu bonito, tá aí o Bocão. Daniel ganha, olha só o Marlão para Daniel, perdeu. Perdeu a chance de ampliar o jogo. Olha o Maradona de cabeça, Juninho de novo. É, Xandu, o Daniel perdeu um gol feito ali, o Juninho fez outra grande defesa. Tá aí o Gavião. Marlon evita. Adeilson. Levou pro fundo, cruzamento. Ela passou. O Daniel não conseguiu colocar o pé nela. É, o time do Atos tá perdendo, mas não tá merecendo essa derrota não, Xandu. Não. Tem mais oportunidade. Tá buscando. Pegou o Juninho hoje numa noite muito feliz. Por parte deles aí. Se não é o Juninho, o placar estaria outro. Olha só, Adeilson. Bateu na marcação. Davi. Vai lá o Davi na velocidade. Ele passa o pé na bola. Tem habilidade. E aí acabou escorregando e ficou de graça pro Juninho. Aí entrou o número 10 aí para a equipe do Atos. O Alexandre. Gavião. Marcação do Marlão. Ele é habilidoso. Olha o Gavião. Segura a bola. Toca pro Davi. Davi perdeu para Adeilson. Adeilson levou, Maradona por baixo, salva. Tá aí o tiro lateral com 21. Olha a batida do Cleitinho. Não vale mais nada. Tá sentindo ali o Davi. Davi colocou ali a mão na coxa. Coloca a mão na cara. Faz expressão de dor o Davi. Tá ali. E me parece que quem tá ali é o Lelé. Lelé fazendo uma... E o Lelé vai ali fazer ali o alongamento. Talvez uma massaginha aí no Davi, ô Flavão. Já tá bem, já. Vamos pro jogo. O jogo segue. É, não sei não, hein? Ei, tá sentindo, hein? Ei, a perna bambiou ali do Davi. Tomara que não seja nada mais grave. Olha só, Luiz Cláudio, estamos aqui em Dourados. Olha, Dourados. Lá em Mato Grosso do Sul, assistindo Xandu TV Web. Obrigado, meu querido. Thiago Borges, boa noite, Xandu. Ótima transmissão. Obrigado, Thiago. Tamo junto. Olha só o Cleitinho. Brigou ali. Olha só o Daniel. Sobrou a chance do 21. Perdeu. Perdeu não. Foi marcado. Teve desvio. Tiro de canto. Agora é o Maradona. Tá com vontade de jogo, Maradona. Fez o toque na cara do gol. Olha o lance. Saiu o Juninho. Mais uma vez o Juninho salva o 21. Meu amigo. Olha só, bateu! Ela subiu. Faltando 3 minutos e 50 segundos. Tem jogo ainda. Tem jogo ainda. Alguma coisa me diz que esse placar aí vai mexer. Esse placar vai mexer. Tá aí Adeilson. O Cleitinho perdeu. Jogo lá e cá, Xandu. É lá e cá, é jogão. É Sali Prata. Você imagina, meu amigo. No mata-mata, que não vai ser isso. Olha o chapéu que deu aí. Sexta-feira tem grandes jogos, né, Xandu? A gente tem o mata-mata, tem dois jogos da Ouro aí, né? Vai ter sexta-feira Cartório e Madeireira Ramalho.
Que jogo é esse, hein? Que jogo vai ser esse, meu amigo? O menino do Cartola, olha que joga muito, os dois da madeireira, olha que tá voando. Vai ser um pega pra capar daqueles. Além dos prata da casa, né? Paulo jogando demais o... Pinolinha. Olha só, Maradona. Gavião. Chegou, bateu. Marlon prensou ali. Tá aí a equipe do Atos Imobiliária. Que jogo é esse? 2 para o 21 para o Atos. Lembrando que o 21 está defendendo o título. É o atual campeão da Série Prata. Vai vencendo o Atos. Tá aí o Adeilson. Olha só o Daniel, perdeu. Gavião, ele é rápido, é habilidoso. Por baixo o Daniel vai lá e tira. E hoje o destaque do 21 está no gol, né? Juninho, com grande defesa, segura o placar no momento. 2-1, 21. 2-1, tá aí o Adeilson. Cortou. Daniel, tentou pro Cleitinho, não passou. Olha só, Gavião, domina. Olha, clareou. Bateu direto, a bola explodindo no Daniel. Gavião recomeça ali com Maradona. Maradona na habilidade. Fez o toque pro Alexandre. Faltou a conversinha no pé do ouvido. E atira o lateral. Vai cobrar ali o Marlão. Cobrou pro Cleitinho da Vila. Recebe o Cleitinho. Tá aí o Daniel. Girou. Ele é um perigo. Bateu! Gol! Fez ele, Daniel, é o nome da emoção. 3 para o 21, 1 para o Atos. É, meu amigo, eu falei que o placar ia mexer. Tá aí o Bocão. Olha só o lance. Chegou salvando ali a defesa. Faltando 56 segundos. Olha só o Atos. Tirou o Marlão. Flavão, 49 segundos. O Atos Imobiliário vai perdendo. Mas jogou muita bola. Jogaram demais, Xandu. Infelizmente, pecaram na frente do Juninho. O Juninho catou demais no gol. Fechou o gol do 21. E o 21 teve umas oportunidades e acabou fazendo. Essa foi a diferença. O Juninho com a grande partida. Hoje dá praticamente a vitória pro time do 21 aí. Então tá aí. Praticamente encerrado o jogo. Praticamente caixão fechado pro 21. Faltando 20 segundos. Tá aí o Daniel, administra a vitória. Tentativa pro Cleitinho, muito forte. Faltando 10 segundos. Vai terminar o jogo. Mas ambas equipes estão classificadas, né, Bravo? Sim, agora pro mata-mata, né, Xandu? Grandes jogos aí. E que seja pegado igual foi hoje, né? Um grande jogo aí, ó. Três grandes jogos. Dentro da quadra. Excelente, sem comentários. Tudo com lealdade, esse é o mais importante. Uma bola ali na garra, né? Todo mundo procurando a vitória. Olha só o Bocão, no finalzinho limpou, clareou, pra fechar com chave de ouro, defesaça do Juninho, é o nome do jogo, dá pra ele o troféu de craque do jogo, Juninho, goleiraço do 21. Salvou a equipe do 21 aí, Xandu, com grandes defesas aí, placar de 3-1. Ele foi o herói da partida, né? Com certeza. Flavão, muito obrigado pela sua participação aí, aqui na nossa transmissão. Espero contar com você aí também nas próximas transmissões aí, Flavão. Eu que tenho que agradecer a oportunidade aí, Xandu. Vamos estar juntos, sim. E agradecer o pessoal que esteve com nós até agora à noite e o restante do campeonato aí. Vamos acompanhar aí na Xandu Music aí. Vamos estar juntos. Obrigado, Flavão. Obrigado a você que acompanhou, que assistiu, que comentou. Amanhã tem mais, meu amigo. Você vai estar ligadinho aqui
na Xandu TV Web. Obrigado a todos, fiquem todos com Deus e até amanhã, se ele lá de cima permitir. Fui!